Iniciando sua carreira de advogado, Dias Toffoli foi consultor jurídico da Central Única dos Trabalhadores e assessor do deputado estadual Arlindo Chinaglia, do PT, em 1994. Prestou concurso para juiz substituto do Estado de São Paulo, mas foi reprovado nas duas vezes que tentou. Reprovar em concurso para juiz já foi motivo para que o STF vetasse outros candidatos a vagas em tribunais inferiores. Que desacreditam uma instituição é um Supremo Tribunal Federal ser presidido por alguém que foi reprovado duas vezes na tentativa de ingresso na magistratura paulista. Ninguém vai acreditar que o Toffoli escreve como eu sei que escreve, porque chegou às minhas mãos uma vez um original sem intervenções de auxiliares que sabem escrever. Esse cara, não sei como é que ele fez a Faculdade de Direito do Lago de São Francisco. Ele conta uma história linda, assim, que ele roubou um processo junto com amigos, como se fosse uma brincadeira de adolescente. Era um processo. Uma vez, o Vladimir roubou um processo para não ter um despejo. Aí, o que fazer, o que fazer? A gente ia ali no jurídico, lá no 17º andar. Aí, o Vladimir sai correndo e some. E volta com o processo na mão. O que você fez, Vladimir? Eu roubei o processo. Não vai ter mais despejo amanhã. Não. E o André fez menção de bater palma, mas tem que bater palma pro Vladimir. Aonde ia ter esse despejo, tem um conjunto habitacional. O Vitor chega lá, a juíza que presidia o processo penal fala: mas Vitor, o que você está fazendo aqui? Oh, é você que é a juíza? A juíza tinha sido estagiária do jurídico. A juíza. Aí o Vitor contou toda a história. E o que ela fez? Arquivou o processo contra o pobre coitado Vladimir. De 1995 a 2000, foi assessor jurídico da liderança do PT na Câmara dos Deputados em Brasília. E advogado do partido nas campanhas eleitorais de Lula em 98, 2002 e 2006. Em 2003, assumiu como subchefe da área de assuntos jurídicos da Casa Civil, sob o comando do então ministro José Dirceu. Nessa época, o então presidente do Banco do Brasil, Henrique Meirelles, era alvo de denúncias de sonegação de patrimônio. Graças a uma medida provisória elaborada por Toffoli, que concedeu status de ministro a Meirelles, ele foi mantido no cargo devido ao foro privilegiado. Toffoli foi exonerado do cargo depois das denúncias de Roberto Jefferson sobre Dirceu como mentor do Mensalão. Zé Dirceu, que eu fiz dizendo que eu sou réu. Zé Dirceu, se você não sair daí rápido, você vai fazer réu um homem inocente que é o presidente Lula. Sai daí rápido, Zé, pra você não fazer mal a um homem bom, correto, que eu tenho orgulho de ter apertado a mão. De volta à Câmara dos Deputados, Dirceu teve seu mandato cassado por quebra de decoro parlamentar em função de suas condenações no Mensalão. Em 2007, prestigiado com confiança do partido, Toffoli é nomeado advogado-geral da União, onde obteve retornos financeiros expressivos para o Estado. Permaneceu no cargo até Lula o indicar para a Suprema Corte. A nomeação ocorreu em meio aos julgamentos do Mensalão. No momento em que eu fui para a Advocacia-Geral da União, a advocacia privada virou passado, e nada isso vai refletir na impessoalidade para julgar qualquer causa que seja, de qualquer assunto que seja. A reputação ilibada de Toffoli, critério jurídico para assumir o cargo de ministro do STF, foi muitas vezes questionada em função de seu envolvimento com duas condenações por crimes financeiros. Dias Toffoli e seu então escritório de advocacia Toffoli e Telesca Advogados foram condenados a devolver R$ 19.720 aos cofres públicos por suposta licitação ilegal de prestação de serviços de advocacia ao governo do Amapá. Em 2006, Toffoli foi novamente processado por outro crime de mesma natureza, também no Amapá, e foi condenado a devolver R$ 420 mil, mais de R$ 1 milhão em valores atualizados, em 2020. Em 2009, enquanto concorria ao cargo do STF, Toffoli informou ao Senado Federal que essa condenação estava suspensa por efeito de um recurso feito por ele. Com a suspensão, seu nome ainda atendia ao requisito de reputação ilibada.
As acusações de falta de notório saber jurídico repercutiram em parte da população e dos magistrados. A oposição fez questão de lembrar que ele não tem títulos acadêmicos e foi reprovado em 2 concursos para juiz. Além disso, foi advogado do PT. Cobrado por esse histórico, o advogado-geral da União tentou convencer que está apto a ocupar a vaga de ministro do Supremo Tribunal Federal. Toffoli nunca passou em um concurso para juiz, além de sequer possuir mestrado. Quando o STF julgou o PT no caso do Mensalão, advogados apresentaram ao Senado denúncia contra Toffoli por crime de responsabilidade. Nessa denúncia foi insinuada a relação de Toffoli com José Dirceu e com o PT, já que Toffoli representava o Partido dos Trabalhadores na época em que o esquema de compra e venda de votos ocorreu no Legislativo. A segunda turma do Supremo Tribunal Federal mandou soltar hoje o ex-ministro José Dirceu. José Dirceu, condenado a mais de 30 anos de prisão na Lava Jato. Decisão de libertar José Dirceu foi uma iniciativa do ministro Dias Toffoli. E foi mesmo, sem o pedido principal da defesa, ter sido levado a julgamento. E o ministro Dias Toffoli, do Supremo Tribunal Federal, criticou as penas para os réus do chamado Mensalão. Já ouvi leituras dizendo que o pedagógico é colocar as pessoas na cadeia, o pedagógico é recuperar os valores desviados. As penas restritivas de liberdade que estão sendo impostas nesse processo não têm parâmetros contemporâneos do judiciário brasileiro. A relação de Dias Toffoli com o julgamento do Mensalão aparentava ser cada vez mais problemática. Além da intimidade com o governo, outras denúncias atingiam a reputação do ministro. Em fevereiro de 2012, em depoimento à Polícia Federal, a advogada Cristiane Araújo de Oliveira declarou que, no período que antecedeu o escândalo do Mensalão do Distrito Federal, manteve relações de trocas de favores com várias figuras envolvidas no caso, inclusive o ministro Dias Toffoli. Ela afirmou que, enquanto ele era advogado-geral da União, eles se encontravam e mantinham relações em um apartamento de Durval Barbosa, operador do esquema criminoso. Segundo a advogada, em uma ocasião, Toffoli solicitou um jato oficial do governo para transportá-la. Em um desses encontros, ela afirmou ter entregue para Toffoli gravações comprometendo Durval Barbosa. Toffoli negou todas as acusações. Além das acusações sobre sua relação com o Mensalão, o nome do juiz foi citado nas delações de Marcelo Odebrecht no âmbito da Operação Lava Jato, colocando em xeque sua reputação. O ex-presidente da OAS, Léo Pinheiro, também preso na Lava Jato, revelou que pagou propina ao irmão de Dias Toffoli, então prefeito de Marília. Quem comanda o país nesses 2 dias é o novo presidente do STF, o ministro Dias Toffoli, que recebeu posse ontem na base aérea aqui de Brasília, numa cerimônia rápida conduzida por Michel Temer. O ministro Dias Toffoli determinou que o Banco Central entregasse dados sigilosos de 600 mil pessoas físicas e jurídicas. São informações de inteligência financeira produzidas nos últimos 3 anos pelo antigo COAF. Ministro Dias Toffoli suspendeu nesta quarta-feira as investigações sobre supostos esquemas de Caixa 2 e de lavagem de dinheiro envolvendo o senador José Serra, do PSDB de São Paulo. O presidente do STF, Dias Toffoli, suspendeu os efeitos da decisão do Tribunal de Justiça de Sergipe, que permitia a abertura de uma barbearia, apesar de um decreto do Estado estabelecer restrições ao funcionamento durante a pandemia. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Dias Toffoli, deu uma mãozinha para o governador do Rio, Wilson Witzel. Ele determinou que a Assembleia Legislativa do Estado forme uma nova comissão especial para analisar o processo de impeachment de Witzel. O ministro Dias Toffoli tomou posse nesta quinta-feira como novo presidente do Supremo Tribunal Federal. Antes de assumir, ele suspendeu um processo contra o ex-ministro Guido Mantega, acusado de receber 50 milhões de reais da construtora Odebrecht. O editor, ou é você mesmo se autocontendo, ou é o editor do meio de comunicação, ou se não houver editor nenhum, vai vir a ser chamado o Poder Judiciário. Nós, enquanto Judiciário, enquanto Suprema Corte, nós somos editores
de um país inteiro, de uma nação inteira, de um povo inteiro. O ministro Luiz Fux é o novo presidente do Supremo Tribunal Federal. Ele vai substituir o ministro Dias Toffoli a partir do dia 10 de setembro, pelos próximos 2 anos. Iniciando sua carreira no meio jurídico, Luiz Fux foi advogado da Shell Brasil, aprovado em primeiro lugar em concurso de 1976 a 1978. Depois de 3 anos atuando como promotor de justiça do Estado do Rio de Janeiro, foi aprovado em concurso, novamente em primeiro lugar, para juiz de direito no Estado do Rio de Janeiro, vindo a ser desembargador do Tribunal de Justiça do mesmo Estado. Em 2001, foi o escolhido pelo então presidente Fernando Henrique Cardoso para ocupar o cargo de ministro do Superior Tribunal de Justiça. Por outro lado, exatamente pela minha feição mais humanitária, uma visão bastante solitária e social do direito, é que eu procuro sempre manter uma cultura interdisciplinar. Eu leio as obras jurídicas necessárias para a solução dos casos concretos, mas sempre que eu tenho oportunidade, eu procuro ler obras diversas. Modernamente, nós temos diversos outros autores, porque vivemos uma era pós-positivismo, que é uma forma de se entrever o direito de tal maneira que se aproxime a regra jurídica da ética e da legitimidade. É uma nova maneira de se enxergar o direito. Então, há vários autores modernos, Alex Dvorkin e também o professor Junger Habermas. Em reportagem investigativa de 2010, a revista Isto É informou que o Superior Tribunal de Justiça solicitava tratamento especial e mudança de classe para amigos e familiares de Fux junto às companhias aéreas. Em sua sabatina no Senado, falou da sua inspiração nos princípios iluministas da Revolução Francesa. E o primeiro princípio que eu elegeria é exatamente o princípio da igualdade de todos. Princípio oriundo da Revolução Francesa de 1789, um princípio que habita a nossa Carta Democrática e cuja exegese melhor é tratar igualmente os iguais e desigualmente os desiguais, na medida em que se desigualam. Em sua campanha para o STF em 2010, Fux teria buscado apoio da alta hierarquia do governo para convencer Lula de sua nomeação. Se aproximou de nomes como Delfim Neto, Sérgio Cabral, Antônio Palocci e José Dirceu, então notório réu do Mensalão, que aguardava o julgamento no STF. O partido buscava confiança em sua indicação para um cargo tão importante. Em reportagem, a Mônica Bergamo, da Folha de São Paulo, foi questionado sobre uma reunião que teve com o advogado do PT. Nesta reunião, Fux afirmou que tinha experiência suficiente para matar no peito os casos difíceis. Que é um caso aberrante, porque ele procurou todos os condenados, todos os réus da ação penal 470, chamada de Mensalão. Primeiro que ele conhecia realmente o processo, as vírgulas do processo, para bater no peito, dizer que matava no peito, que nós éramos inocentes, que nos absolver. Esse é um charlatão, não é? Se o partido buscava um aliado no STF, pode ter tido as suas esperanças frustradas. Fux acompanhou o relator Joaquim Barbosa em quase todas as condenações do Mensalão. Está aqui expresso, e o que fiz foi confrontar esse depoimento originário com os outros elementos colhidos nos autos e verificar que esse depoimento tem verossimilhança. Agora, não se pode esperar que, posteriormente, ela, integrando uma série de núcleos onde foram apurados uma série de delitos, que ela queira reafirmar especificamente esse fato, tanto mais que eu enumerei 14 elementos probatórios.
A suposta traição de Fux repercutiu nos corredores em Brasília, desagradando aqueles que Fux havia pedido ajuda na campanha para a nomeação ao STF. O fato chegou a ser reportado pela imprensa e comentado por ministros. Em conversa com José Sarney, então presidente do Senado, Fux contou que sabia que Dilma estava chateada com ele, mas que ele não havia prometido nada. Em entrevista ao site G1 em 2011, comentou sobre o referendo do desarmamento ocorrido em 2005. Eu acho que o povo votou errado. Eu acho que tinha que vir uma solução legislativa, sem plebiscito mesmo. Todo mundo sabe que o desarmamento é fundamental. Em reportagem de 2014, o jornal Folha de São Paulo denunciou que Fux teria pressionado advogados, desembargadores e políticos para a nomeação de sua filha, Mariana Fux, ao cargo de desembargadora. A mesma reportagem diz que Mariana não havia passado pelo crivo inicial do Conselho do OAB por não ter anexado documentos comprovando prática jurídica. No lugar dos documentos, apresentou uma carta de um amigo pessoal do ministro Fux. A carta foi recusada e, mesmo anexando petições para comprovar sua experiência jurídica, Mariana não atendeu aos requisitos exigidos em 2007, 2008, 2009 e 2010. Mas seu nome seguiu na seleção. Na denúncia, um grupo de 5 advogados pede o impeachment do ministro do STF, Luiz Fux, por conceder em decisão liminar auxílio moradia a magistrados no valor de R$ 4.377. Segundo eles, o auxílio concedido até para quem tem imóvel na cidade onde trabalha corresponde a R$ 1,5 bilhão de reais no orçamento do judiciário. Além de Luiz Fux e Rosa Weber, Marco Aurélio é um dos únicos juízes de carreira entre os atuais ministros. Atuando na área trabalhista, foi indicado pelo presidente João Figueiredo para ministro do Tribunal Superior do Trabalho. Sua indicação para o STF veio da própria família, através do seu primo Fernando Collor de Mello. Um de seus primeiros julgamentos polêmicos foi o de Susanne von Richthofen, condenada por matar os seus próprios pais. Marco Aurélio de Mello foi o único ministro a votar a favor do habeas corpus. Também foi o único ministro a votar pela obrigatoriedade de diploma para o exercício do jornalismo no Brasil. Marco Aurélio disse em seu voto que "penso que o jornalista deve ter uma formação básica, que viabilize a atividade profissional, que repercute na vida dos cidadãos em geral. Ele deve contar com a técnica para entrevista, para se reportar, para editar, para pesquisar o que deve estampar no veículo de comunicação", disse o ministro. Quando a OAB tentou excluir os militares da lei da anistia, Marco Aurélio de Mello votou contra. Em 2009, quando o ministro recebeu uma das denúncias contra Antônio Palocci, votou a favor de abrir o inquérito contra o membro do governo petista. Mas foi voto vencido. Ricardo Lewandowski, Gilmar Mendes e outros 3 ministros votaram contra, alegando que não havia indícios suficientes para abrir uma ação penal contra Palocci. E o inquérito foi arquivado. Em 2012, Marco Aurélio concedeu habeas corpus para um miliciano carioca, que respondia por formação de quadrilha, extorsões e homicídios. Notícias revelam que o mesmo miliciano teria planejado a morte do deputado Marcelo Freixo e do chefe da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Em março de 2014, uma das filhas de Marco Aurélio foi nomeada desembargadora pela presidente Dilma Rousseff.
Na época, a advogada foi considerada inexperiente para assumir o cargo, por não possuir carreira como juíza ou procuradora. O ministro Marco Aurélio Melo do Supremo Tribunal Federal suspendeu hoje o bloqueio de mais de 2 bilhões de reais da construtora OAS, determinado pelo Tribunal de Contas da União. Para o ministro Marco Aurélio, o Tribunal de Contas não pode determinar o bloqueio das contas de entidades privadas. Quando o STF decidiu se a condenação em segunda instância poderia levar os condenados à prisão, Marco Aurélio foi contra a medida, alegando que ninguém deveria ser preso até que se esgotassem todas as possibilidades de recurso. Porém, teve seu voto vencido por 6 a 5. Se a medida tivesse passado, traria a soltura de milhares de criminosos violentos, assim como quase todos os condenados na Lava Jato. Em fevereiro de 2017, Marco Aurélio concedeu habeas corpus ao goleiro Bruno. Preso e condenado a 22 anos de prisão por ser mandante do esquartejamento e ocultação de cadáver da ex-namorada, Elisa Zamúdio. A decisão de Marco Aurélio se baseou no argumento de que Bruno não foi condenado em segunda instância. Era réu primário e possuía bons antecedentes. A decisão do ministro parece ter chocado o próprio goleiro Bruno, que já não contava com a liberdade. Em 2018, Marco Aurélio acatou um pedido apresentado pelo Partido Comunista do Brasil, determinando a soltura de todos os presos detidos por condenação em segunda instância. Se saiu Lula, porque é esse o objetivo, para tirar o Lula eles vão tirar outros cento e tantos mil aí, criminosos que incluem, que vão de pedófilos a latrocidas. Em 2019, Marco Aurélio concedeu habeas corpus para dois integrantes do PCC, alegando que não havia provas suficientes para garantir a sua culpa. Um dos réus havia sido preso por lavagem de dinheiro e tráfico de drogas, e o outro por homicídio e associação criminosa. Aurélio encaminhou, na condição de relator, a notícia-crime protocolada pelo deputado federal Reginaldo Lopes, do PT de Minas Gerais. A ação aponta irresponsabilidades cometidas desde o início da crise da Covid-19, que poderiam levar ao presidente o afastamento por 180 dias ou até mesmo a uma eventual perda de mandato. Vossa Excelência vai ouvir. Vossa Excelência gosta muito de falar, mas não gosta de ouvir. Nem Vossa Excelência, que gosta muito de falar, inclusive para a imprensa. O juiz passa falar que para a imprensa demais. Não estou falando da imprensa. Eu estou falando aos integrantes do Supremo. Estou falando com a capa sobre os ombros. Nesse momento. Sempre. Quando eu falo a imprensa, não falo em off. Será? O órgão que acusa é o mesmo que julga. Não há garantia de imparcialidade. Presidente, estamos diante de um inquérito natimorto. Notável Rosa Weber foi aprovada em primeiro lugar no vestibular de Direito na Federal do Rio Grande do Sul. Recebeu laurea acadêmica no curso e também foi o primeiro lugar de sua classe. Na década de 70, começou sua carreira na magistratura como juíza do trabalho. Ocupou cargos administrativos até ser promovida a presidente do tribunal. Em 2006, tornou-se ministra no Tribunal Superior do Trabalho, indicada por Lula em seu primeiro mandato. Anos mais tarde, Dilma nomeou Rosa Weber para o STF. Era a segunda indicação para a Suprema Corte em menos de um ano. Prometo bem e fielmente cumprir os deveres do cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal em conformidade com a Constituição e as leis da República. Meses antes, Luiz Fux havia sido nomeado pela presidente recém-eleita.
Em seus quase dois mandatos como presidente, Dilma ainda indicaria mais dois ministros para o STF, totalizando 4 dos 11 atuais. Rosa Weber votou contra o pedido de soltar o ex-presidente Lula, feito pela sua defesa através de um habeas corpus. Argumentando questões técnicas, ressaltou que o fazia independentemente de sua posição política. Independentemente da minha posição pessoal quanto ao tema de fundo e devidamente ressalvado o meu ponto de vista a respeito. Em 2018, Rosa Weber arquivou um inquérito que investigava José Serra. O nome do senador apareceu nas delações do caso JBS, acusando-o de suposto caixa 2 na eleição de 2010. A juíza entendeu que o crime já havia prescrito e encerrou as investigações. O Brasil, em regime de normalidade institucional, escolheu seus representantes por meio do sufrágio direto e igualitário, em eleições cuja periodicidade merece incondicional respeito, para que rupturas com desprezo à ordem constitucional não interrompam o processo democrático. Eu achei um discurso infantilizado, desconsiderando a solenidade do momento e pior, né, fazendo proselitismo político e passando recados aí com a sutileza de um elefante, né? Imagina, você está diplomando o presidente eleito, já sinalizando seu repúdio a um eventual golpe. Olha o absurdo que é isso. A consagração em nível global dos direitos humanos no âmbito das Nações Unidas. Nele proclamou-se que todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e direitos, sem distinção de raça, língua, crença, origem nacional, orientação sexual, identidade de gênero ou qualquer outra condição. Eu convido o ouvinte da PAN a ir até esse diploma legal, né, a Declaração Americana, e nessa parte que fala do princípio de isonomia, né, de igualdade de todos perante a lei, ver o que, que a lei fala de fato. Ela diz o seguinte: todas as pessoas são iguais perante a lei e têm os direitos e deveres consagrados nessa declaração, sem distinção de raça, língua, crença ou qualquer outra. E não consta nessas declarações, nem em qualquer outro protocolo subsequente, qualquer menção à orientação sexual ou identidade de gênero. Então, assim, ela fez aí essa adição, ela deu a sua contribuição política pessoal à Carta dos Direitos Humanos. Aí ela fala que maioria e minoria são igualmente protagonistas, né? Acontece que hoje no Brasil, a gente já teve essa discussão, as minorias são protagonistas, inclusive uma minoria da qual ela faz parte, né? As corporações da elite do serviço público, né? Dos magistrados que ganham, segundo o CNJ, por exemplo, R$47 mil por mês de remuneração média, né? E que estavam advogando um aumento completamente avesso aos interesses da nação. Então é só para dar um exemplo de como as minorias se apossaram das nossas pautas. O Supremo determinou que a Procuradoria-Geral da República investigue um vídeo gravado por um coronel da reserva do Exército com ameaças e ofensas à ministra Rosa Weber, que é presidente do TSE e ministra do Supremo. No vídeo, o coronel da reserva Carlos Alves critica a reunião da última sexta-feira entre a ministra Rosa Weber e representantes do PT que pediu investigação sobre o uso em massa de mensagens falsas via WhatsApp. Esta salafrária, esta corrupta, essa ministra corrupta e incompetente, se ela fosse uma mulher séria, se ela fosse uma mulher patriótica, se ela não devesse nada para ninguém, ela nem receberia essa cambada no TSE. Lembrando a esta mulher que os donos da urna, donos do Supremo Tribunal Federal, donos do TSE, somos nós, povo brasileiro. Somos nós que decidimos quem votar, quem será o nosso presidente e de que maneira queremos votar. Ministros do Supremo Tribunal Federal se manifestaram hoje em apoio à presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Rosa Weber. Discurso imundo e sórdido exteriorizou-se mediante linguagem profundamente insultuosa, um ultraje inaceitável a esta Suprema Corte,
à ordem democrática e ao poder judiciário do Brasil. Cumprido o mandado de busca e apreensão na casa do coronel no Rio, os policiais recolheram computadores e celulares. Além de usar tornozeleira eletrônica, Carlos Alves não poderá ter arma em casa nem andar armado. Também não poderá vir aqui para Brasília e deve manter no mínimo 5 quilômetros de distância de todos os ministros do STF, do TSE e do ministro da Segurança Pública, Raul Jungmann. Em 2016, o próprio Supremo havia decidido a favor das prisões, mas agora o assunto voltou ao plenário porque na época não tinha sido julgado o mérito da questão e isso dava margens para interpretações. A manifestação do STF foi motivada por três ações: da Ordem dos Advogados do Brasil, do PCdoB e do Patriota. A decisão de hoje terá efeito vinculante e precisará ser cumprida por todas as instâncias do Judiciário. Em 2018, Rosa Weber votou contra a possibilidade de prisão com o julgamento em segunda instância. A ministra já tinha votado contra a medida em 2016 e era esperado que mantivesse esse entendimento. O ex-presidente deixou a carceragem da Polícia Federal em Curitiba por volta das 5h40 da tarde. Entre os réus nesta situação estão os petistas José Dirceu e João Vacari Neto, os empreiteiros Gerson Almada e Sérgio Cunha Mendes e o ex-diretor da Petrobras, Renato Duque. A decisão do tribunal em abolir a prisão com condenação em segunda instância foi notícia pelo país inteiro e motivou uma série de protestos da população. Mas foi motivo de comemoração para outros. Nosso advogado acabou de confirmar, de conseguir identificar duas urnas, que eu digo adulteradas, e nosso advogado fez o registro aqui na ata eleitoral da mesa. Olha que grave, gente. No final do processo, o voto para presidente da urna não aparece, a opção confirmar em seguida apareceu a tela gravando, ou seja, está adulterado e fraudado. O sistema eletrônico eleitoral é auditável. Qualquer fraude nele necessariamente deixaria digitais, permitindo a apuração das responsabilidades. Em 2019, a ministra solicitou um prazo para que o presidente Jair Bolsonaro explicasse perante o tribunal o seu novo decreto sobre porte de armas no Brasil. Rosa Weber acompanha o pensamento comum da grande maioria dos ministros do STF, que aprovam e defendem o desarmamento civil. Ainda em 2019, a ministra recebeu uma carta de duas advogadas que ironizavam a demora do STF para julgar o seu caso. A carta informava que o seu cliente de 80 anos já havia morrido, depois de esperar 11 anos por um julgamento do Supremo. Quarto voto pela constitucionalidade do inquérito das fake news foi o da ministra Rosa Weber. A pretensiosa aspiração visa, inclusive por meio de ataques destrutivos e ameaças impulsionadas por algoritmos de inteligência artificial, a corroer a nobilíssima missão conferida a esse Supremo Tribunal Federal de intérprete e guarda da Constituição, a corroer, em última análise, a própria democracia. Carmen Lúcia completou o curso de Direito na PUC de Minas Gerais, onde tornou-se professora.
Em 1983, foi aprovada em concurso para Procuradora do Estado e promovida para Procuradora-Geral. Permaneceu na função até ser indicada por Lula ao cargo no STF em 2006. Depois de alguns anos conhecendo o ambiente e ganhando experiência como juíza do Supremo, processos do Mensalão chegavam à sua mesa. Com algumas prisões e muitas sentenças, os julgamentos atingiam seu clímax em 2012. Os olhos da nação estavam voltados para as notícias diárias sobre as condenações. O povo assistia ao vivo os longos julgamentos, muitas vezes mal compreendidos em razão da linguagem complexa e dos jargões jurídicos. Me causa espécie, Vossa Excelência, se pronunciar pelo desmembramento do processo quando poderia tê-lo feito há 6 ou 8 meses. O Supremo Tribunal Federal retomou hoje o julgamento dos chamados embargos infringentes e a maioria dos ministros decidiu absolver do crime de formação de quadrilha réus do processo conhecido como Mensalão. Em votação apertada, os ministros Luiz Roberto Barroso, Rosa Weber, Dias Toffoli, Ricardo Lewandowski, Teori Savatsky e Carmen Lúcia decidiram pela absolvição dos réus. Segundo a interpretação desses ministros, apesar de os 8 terem cometido crimes em conjunto, não formaram uma associação criminosa com o objetivo específico de cometer crimes. Para que se caracterize a quadrilha, a meu ver, é preciso que haja a reunião dos elementos do tipo, ou seja, associa-se para a prática de crimes. O que, que nós tivemos neste caso comprovado? Que pessoas que chegaram a cargos de poder praticou um ato contrário à lei penal e por isso ele está respondendo no outro item da denúncia, no outro item do julgamento e não, portanto, acumulando-se esta como se tivesse chegado ao poder para este cometimento de crime. Foram inocentados o ex-ministro da Casa Civil, José Dirceu, o ex-tesoureiro do PT, Delúbio Soares, o ex-presidente do PT, José Genuíno, e outros 5 condenados no Mensalão, entre eles, ex-dirigentes do Banco Rural e pessoas ligadas a Marcos Valério. As absolvições foram criticadas por outros ministros. Esta é uma tarde triste para esse Supremo Tribunal Federal, porque com argumentos pífios foi, como eu disse, jogada por terra, extirpada do mundo jurídico, uma decisão plenária sólida, extremamente bem fundamentada, que foi aquela tomada por esse plenário no segundo semestre de 2012. Em 2015, Carmen Lúcia deu voto decisivo em favor da prisão do senador Delcídio do Amaral, o então líder do governo de Dilma Rousseff na época de sua prisão. Foi a primeira vez na história do país em que um senador em exercício foi preso. Na leitura inflamada do voto, Carmen Lúcia fez analogias com o slogan de campanha do PT: a esperança venceu o medo. No momento em que a maioria de nós brasileiros acreditou no mote segundo o qual uma esperança tinha vencido o medo. Depois, deparamos com a ação penal 470 e descobrimos que o cinismo tinha vencido aquela esperança. Agora parece-se constatar que o escárnio venceu o cinismo. O crime não vencerá a justiça. Aviso aos navegantes dessas águas turvas de corrupção e das iniquidades: criminosos não passarão sobre a Constituição do Brasil. 27 de outubro de 2002. Se Deus quiser, esse dia entrará para a história do nosso país como o dia em que a esperança venceu. Depois de ter alegado um compromisso contra a corrupção, votou a favor da prisão para condenados em segunda instância. E em 2018, votou contra o habeas corpus para soltar Lula. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, afirmou que usar o caso do ex-presidente Lula para mudar o cumprimento de pena depois da condenação em segunda instância seria apequenar a corte.
Depois de negar o pedido de Lula, a residência de Carmen Lúcia em Belo Horizonte foi vandalizada por um grupo de membros do MST. Segundo relatos de vizinhos, quatro ônibus teriam parado no local. Pessoas mascaradas desceram dos veículos e jogaram a tinta no edifício. Em uma de suas redes sociais, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, assumiu a autoria do ataque em conjunto com o Levante Popular da Juventude. No post, o movimento disse que cerca de 450 integrantes chegaram por volta das 16h20 em frente ao prédio da ministra. No texto, ele descreve que foram atiradas bombas de tintas e feitas pichações nos muros e calçadas do prédio, onde a golpista reside numa cobertura. Posteriormente, o MST negou a autoria. O motivo do vandalismo foi o voto contra o habeas corpus do ex-presidente e ex-presidiário Luiz Inácio. Somente dois integrantes do MST foram presos pelo ocorrido. A Polícia Militar informou que prendeu dois suspeitos de envolvimento na pichação do prédio onde a ministra Carmen Lúcia tem um apartamento em Belo Horizonte. Os dois estavam em um ônibus do MST. A polícia também apreendeu quatro facões, duas facas e seis porretes de madeira. Apesar de seu voto, Lula seria solto no ano seguinte por uma decisão do Supremo. O ex-presidente Lula está saindo agora, depois da decisão do STF. Ele deixa agora a cela da carceragem da Polícia Federal em Curitiba. Decisão polêmica ontem à noite do Supremo Tribunal Federal, uma decisão inclusive apertada. Desempate que foi feito pelo presidente do STF, o Dias Toffoli, que permitiu a soltura de presos após a condenação em segunda instância. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, assumiu hoje a presidência da República. Ela vai ficar no cargo por pouco mais de 24 horas. Na questão dos inquéritos das fake news e dos supostos ataques ao Supremo Tribunal Federal, a ministra votou a favor da continuidade e expansão das investigações. Liberdade rima juridicamente com responsabilidade, mas não rima juridicamente com criminalidade, menos ainda com impunidade de atos criminosos ou que podem vir a ser investigados e sobre eles concluídos, cuidar-se de atos criminosos. A ministra Carmen Lúcia, do Supremo Tribunal Federal, votou contra a concessão de habeas corpus para o ministro da Educação, Abraham Weintraub, no inquérito das fake news. Weintraub passou a ser investigado no inquérito porque, na reunião ministerial do dia 22 de abril, disse, abre aspas, eu, por mim, botava esses vagabundos todos na cadeia, começando no STF. Fecha aspas. Começando no STF. Eu agradeço por ter sido convidada, professor Rodrigo, por um tema que me é tão caro como é o da liberdade de expressão. E no dia de hoje, 3 de maio, lamento a informação inicial que foi aqui trazida pelo doutor Rodrigo de ter havido agressão a jornalistas num dia tão significativo para a imprensa como é o dia de hoje. É inaceitável, é inexplicável que ainda tenhamos cidadãos que não entenderam que o papel de um profissional da imprensa é o papel que garante a cada um de nós poder ser livre. Em entrevista recente, a ministra falou sobre a reação dos governantes à pandemia. A ministra não citou qual governo estaria desgovernado, uma vez que o próprio STF já havia delegado poderes plenos para governadores e prefeitos tomarem medidas ostensivas durante a pandemia. Nos diferentes níveis da federação, nós temos governantes atuando de maneira quase contrária a outra. Um diz que é para ficar em casa, o outro diz que pode sair, o outro diz que é para fechar o comércio. Imagine isso para os 210 milhões de habitantes que nós temos, a confusão e as consequências dramáticas que isso tem. Se o Fux quer ser um bom presidente do Supremo Tribunal Federal e respeitar, zelar pelo respeito
ao equilíbrio entre os poderes, ele tem que ter uma conversa com a Carmen Lúcia amanhã. Porque a Carmen Lúcia está aí dizendo que é um desgoverno. Então, se o Fux quiser dar decência ao STF, ele tem que dar praticamente um cavalo de pau na Suprema Corte, começando por uma conversa com a Carmen Lúcia, perguntando se é isso mesmo que ela quis dizer, que há um desgoverno no país. Então, eles não respeitam o poder junto com o qual eles deveriam estar equilibrados. Em um depoimento dado em 2005, Barroso relata sua trajetória pessoal, profissional e política. Luiz Roberto Barroso iniciou sua carreira na advocacia no início dos anos 80, dedicando-se ao direito público. Antes de se tornar ministro, compareceu ao STF diversas vezes como advogado. Ao mesmo tempo, iniciava sua longa carreira como docente. Primeiro como professor titular na UERJ, e mais tarde como convidado de diversas universidades renomadas ao redor do mundo, quando se formou mestre e doutor. Possuindo uma extensa lista de livros e artigos publicados. Ainda nos anos 80, foi procurador do Estado, aprovado em primeiro lugar no concurso público de provas e títulos, cargo que permaneceu até a sua nomeação como ministro do STF. O advogado era sócio de um escritório milionário no Rio de Janeiro, julgando casos famosos como o da extradição do terrorista italiano Cesare Battisti. O italiano foi preso no sábado em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. Cesare Battisti tem 64 anos. Ele integrou um grupo de proletariados armados pelo comunismo. Na Itália, foi condenado à prisão perpétua em 1993 por 4 assassinatos cometidos nos anos 70 contra um guarda carcerário, um agente de polícia, um militante neofascista e um joalheiro de Milão. Em sua defesa, Battisti afirma que nunca matou ninguém e se diz vítima de perseguição política. Preso na Itália desde janeiro após ser capturado na Bolívia e extraditado pelo país sul-americano, Cesare Battisti confessou ao procurador-geral de Milão, Alberto Nobile, participação nos assassinatos cometidos nos anos 70. Segundo o procurador, o terrorista disse ter executado 2 vítimas e mandado matar outras 2, e admitiu também participação em ações que deixaram feridos, roubos e furtos. O procurador, que ouviu o terrorista, disse que ele afirmou ter ocultado a culpa durante todos esses anos para ter apoio da extrema esquerda na França, no México, no Brasil e do próprio ex-presidente Lula. Em entrevista à revista Valor Econômico, Barroso comentou o caso. O Cesare era uma figura menor, de um movimento político menor. Nada explicava aquela proeminência. Ele foi vítima de uma campanha política italiana, que teve eco no Brasil. Por isso, uma questão fácil sob o enfoque jurídico tornou-se uma batalha repleta de paixões. Antes de aceitar a causa, eu estudei o processo, li os 18 volumes da causa italiana e me convenci de que não tinha sido ele, que foi o bode expiatório, porque tinha fugido. Uma reportagem da revista Veja diz que Battisti não pagou os honorários devidos a Barroso. A revista ainda sugere que o caso ajudou Barroso a conhecer as pessoas que lhe abriram as portas para o cargo mais alto do judiciário. Em 2009, né, em novembro de 2009, o Supremo Tribunal Federal tomou uma decisão incrível, daquelas típicas do nosso Supremo. Decidiu pela extradição, mas empurrou a decisão final para o criminoso que estava no Palácio do Planalto. Nós tivemos alguns presidentes criminosos, mas o maior da história certamente foi o Luiz Inácio Lula da Silva. O criminoso falou, não, o criminoso se protege. Eles fazem parte de uma espécie de corporação, criminosos de todo mundo unidos, é mais ou menos uma espécie de palavra de ordem dessa turma. E o Lula resolveu falar, não, no último dia do mandato, no último dia, em 2010, do seu mandato, ele negou a extradição para a Itália tal do criminoso Battisti.
Considerado um liberal progressista, Barroso já atuou em muitas causas polêmicas e de alta repercussão na mídia. Na mesma reportagem da revista Valor Econômico, Barroso afirma que a criminalização do aborto é uma política equivocada e perversa, por ferir a liberdade reprodutiva da mulher. Na mesma entrevista, Barroso também comentou sobre o aborto. Ao final dessa entrevista, Barroso pediu para o repórter anotar uma frase. Já faz algum tempo que me libertei do ego e do seu pequeno cortejo de vaidades. Eu procuro viver para o bem. Em outra entrevista, explica sua posição filosófica acerca do tema do aborto. Em 2016, Barroso concedeu habeas corpus para revogar a prisão preventiva de funcionários de uma clínica de abortos ilegal. O juiz relatou que não é crime a interrupção voluntária da gestação no primeiro trimestre da gravidez, com base na legislação de outros países e no direito da escolha da mulher. Seu voto foi acompanhado pelos ministros Edson Fachin e Rosa Weber. Nenhum país desenvolvido do mundo, nenhum, criminaliza o aborto. O aborto é uma coisa indesejável. O Estado deve se empenhar para evitar que ele aconteça. O Estado deve se empenhar para dar contraceptivos para as mulheres, dar educação sexual e amparar a mulher que deseja ter filho. Nenhum país, nem Estados Unidos, nem França, nem Alemanha, nem os mais católicos, nem a Itália, nem a Espanha, nem Portugal. Portanto, é um atraso. É uma política pública atrasada e perversa, respeitado o direito de qualquer pessoa que, por motivo religioso, seja contrário e se manifeste contrariamente. Esse é um direito e pode pregar para que não se faça. Agora, criminalizar a posição do outro é uma forma autoritária e intolerante de viver a vida. Nós precisamos derrotar isso. Seja em declarações públicas ou artigos acadêmicos, Luiz Roberto Barroso se coloca como um liberal. Defende a redução do Estado brasileiro, a importância de um capitalismo baseado em risco e concorrência, além de citar Milton Friedman e outros importantes autores da tradição liberal. Em evento da Fundação Estudar, o ministro falou abertamente em defesa da redução do Estado brasileiro. No artigo de 2014, intitulado Estado e Livre Iniciativa na Experiência Constitucional Brasileira, o ministro escreve: indicado pela presidente Dilma Rousseff em 2013, sua posse ocorreu na reta final dos julgamentos do Mensalão. Barroso entrava no tribunal em um momento único na história do país. Com o nome dos ministros na ponta da língua, a população acompanhava ao vivo as sessões do julgamento do Mensalão. Antes de virar ministro, Barroso já tinha dado declarações públicas como advogado contra o julgamento do Mensalão. Isso foi motivo para que a oposição protestasse, pedindo que o ministro se declarasse impedido de julgar o caso. Apesar das críticas, o ministro assumiu a relatoria do processo. Quais foram as manifestações que Luiz Roberto Barroso fez a respeito do julgamento do Mensalão antecipadamente? Se estas manifestações que ele fez o impedem, como uma apreciação prévia, de assumir o papel de juiz deste caso sobre o qual ele já se manifestou, o caso do Mensalão, saber se ele se sente à vontade ou não para ser julgador do Mensalão, tendo emitido opiniões acerca do caso. Sobre o julgamento do Mensalão, declarou que o posicionamento do STF foi mais duro do que costumava ser em decisões penais, sendo um ponto fora da curva. No julgamento de José Genuíno, o ministro mostrou afeição ao deputado federal, independentemente das acusações feitas. Ele disse lamentar condenar um homem que participou da resistência à ditadura no Brasil, afirmando também que Genuíno participou da reconstrução democrática do Brasil. Em resposta, a ministra Carmen Lúcia rebateu,
Não estamos aqui para julgar a história de vida do deputado, mas sim o envolvimento dele no caso. Barroso já revelou em algumas oportunidades a sua descrença no escândalo do Mensalão. Ele questiona que o esquema não deveria ser tratado como o maior escândalo de corrupção da história do país, e sim, apenas, o mais investigado. Em 2016, Barroso concedeu perdão a José Dirceu na pena imposta pelo Mensalão. Vossa Excelência, quando chegou aqui, soltou Zé Dirceu. Porque recebeu indulto do presidente da República. Não. Vossa Excelência dizia, Vossa Excelência julgou os embargos infringentes. Absolutamente, é mentira. Vossa Excelência dizia que é o Mensalão... Aliás, Vossa Excelência normalmente não trabalha com a verdade. E se dizia que o Mensalão era um caso fora da curva. Zé Dirceu permaneceu preso sob minha jurisdição e concedi a ele indulto com base no decreto aprovado pela Presidente da República, porque ninguém é melhor nem pior do que ninguém. E, portanto, apliquei a ele a lei que vale para todo mundo. Portanto, não transfira para mim esta parceria que Vossa Excelência tem com a leniência em relação à criminalidade do colarinho branco. Imagina. Em relação ao inquérito das fake news, Barroso defendeu as ações do STF e repudiou os supostos ataques à Suprema Corte. Em voto favorável para o prosseguimento do inquérito das fake news, Barroso declarou que não tem espaço para as violências, para as ameaças e para os discursos de ódio. Isso não é liberdade de expressão. Isso tem outro nome e se insere na rubrica da criminalidade. Portanto, eu acho que a primeira coisa importante de se fazer é circunscrever esse tipo de manifestação a o que eu tenho chamado de um gueto pré-iluminista. Pessoas que têm muita dificuldade de aceitar o outro, de aceitar a diversidade, de aceitar a pluralidade. Portanto, acho que são pessoas desajustadas, mas em quantidade irrisória. Mas ainda, se há uma insatisfação da sociedade com o Supremo, eu acho que num determinado momento houve. Especialmente pelo modo como o Supremo enfrentou a questão da corrupção e os processos criminais que lá chegaram e uma oscilação jurisprudencial. Eu não estou dizendo certo ou errado, nem criticando ninguém, mas objetivamente houve o fim da segunda instância. Um desencontro entre o sentimento da sociedade e algumas posições do Supremo. Portanto, o Supremo se desencontrou da sociedade, especialmente na sua jurisdição penal, criminal, que ele não devia ter. Mas quando se trata de defesa dos direitos fundamentais e de proteção da democracia, o Supremo marcha unido e quando faz isso ele tem apoio da sociedade. E o Supremo foi decisivo no avanço de lutas da causa negra, da causa gay, de demarcação de terras indígenas, na violência contra a mulher, na proteção da democracia, da liberdade de expressão. Portanto, eu acho que o Supremo só se desencontrou da sociedade na competência criminal que eu acho que ele não deveria ter. Em uma declaração recente, Barroso disse que o Supremo impediu um genocídio ao vetar medidas do governo Bolsonaro. Em abril de 2020, o STF decretou que os governadores e prefeitos teriam poder para decretar medidas contra a propagação do coronavírus. A corte também impediu que o presidente Bolsonaro interviesse nas decisões dos estados e municípios. O caso foi polêmico e frequentemente acusado como inconstitucional, responsável por gerar tiranias locais de prefeitos e governadores, além de, supostamente, ter favorecido fraudes com dinheiro público. Eu não poderia concordar mais com o que o Felipe Neto disse a propósito da questão do ódio. A vida é muito simples. Ela devolve para a gente o que recebe. E, portanto, se você destila ódio, é isso que você vai receber de volta. Nós precisamos de um choque de iluminismo. Iluminismo significa razão, ciência, humanismo e progresso social para nós fazermos um país em que todos tenham oportunidade e as pessoas possam ser livres, iguais, terem o seu mínimo existencial satisfeito e possam buscar a felicidade
com respeito e consideração pelo outro. Ricardo Lewandowski iniciou sua carreira acadêmica nos anos 70. Graduou-se em Ciência Política e Direito. Além de um mestrado em Relações Internacionais nos Estados Unidos, é mestre e doutor pela Universidade de São Paulo, onde se tornou professor em 1978 e leciona até hoje. Foi advogado e exerceu diversos cargos públicos, como consultor jurídico e secretário, até ingressar na magistratura em 1990 como juiz criminal. Anos mais tarde, foi promovido ao cargo de desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo. O nome de Ricardo Lewandowski teria chegado aos ouvidos do presidente Lula através da indicação de Márcio Tomás Bastos, seu ministro da Justiça na época. Além do ministro, outra relação teria ajudado a destacar seu nome. A primeira-dama era amiga da família Lewandowski e apoiou o nome de Ricardo para o cargo no Supremo. No primeiro ano de sua atuação como ministro, Lewandowski julgou inconstitucional um decreto do então governador do Distrito Federal, que proibia a realização de manifestações públicas e protestos na Praça dos Três Poderes, na Esplanada dos Ministérios e arredores. Ricardo Lewandowski foi o revisor do processo do Mensalão. Em seu julgamento, entendeu que não houve formação de quadrilha praticada pelos réus na elaboração do esquema de desvio de dinheiro e de compra e venda de votos de parlamentares. O ministro também não reconheceu que houve a prática de compra de votos pelo PT para aprovação de medidas legislativas e entendeu que o dinheiro desviado iria exclusivamente para o financiamento de campanhas eleitorais do partido. Lewandowski votou pela absolvição do deputado petista João Paulo Cunha, acusado de receber propina de R$50 mil pelo suposto favorecimento da agência de publicidade de Marcos Valério em licitações. Após o julgamento, o advogado do deputado disse que saiu do julgamento de alma lavada. O ministro votou também pela absolvição de José Dirceu pelo crime de corrupção ativa, alegando não haver comprovação específica das ações do réu no esquema. Nas absolvições de Dirceu nos crimes de corrupção ativa e formação de quadrilha, foi voto vencido nas duas questões, decidindo o Supremo pela condenação do réu pelos crimes. Após a votação na Câmara dos Deputados que autorizou a abertura do processo de impeachment, o próximo passo para definir o futuro da presidente era o julgamento pelo Senado. Segundo o rito da Constituição, o então presidente do STF, Ricardo Lewandowski, presidiu o julgamento no Senado. No Senado, o presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, assinou três documentos. Dois para informar Dilma Rousseff da suspensão de suas atividades como presidente e da abertura de 20 dias de prazo para que ela se defenda na próxima fase. E o outro para Lewandowski tomar posse na condução do processo de impeachment. O Senado iniciou e começou a ouvir as testemunhas que participam do julgamento que vai definir o futuro político de Dilma Rousseff. Na abertura da sessão, o presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, pediu aos senadores que deixem de lado as opções ideológicas e preferências políticas.
A sessão do julgamento final do processo de impeachment de Dilma Rousseff começou com atraso de meia hora, às 9h32. Na abertura, o presidente do STF, Ricardo Lewandowski, lembrou que, mais uma vez, o Senado se reúne para decidir sobre o futuro de uma presidente eleita pelo voto popular, que os parlamentares atuariam como juízes, e fez um apelo de imparcialidade para condená-la ou absolvê-la. Devendo, em consequência, deixar de lado o tanto quanto possível, pois afinal são seres humanos, suas opções ideológicas, preferências políticas e inclinações pessoais. Para julgá-la, haverão de atuar com a máxima isenção e objetividade, considerando apenas os fatos, tais como se apresentam nos autos do processo e as leis que sobre eles incidem. O parágrafo único do artigo 52 da Constituição define que a condenação no impeachment acarreta a perda do cargo, assim como a inabilidade para o exercício de função pública pelo prazo de 8 anos. Por decisão de Lewandowski, as condenações ocorreram em votações separadas, uma votação para a perda do cargo e outra para manter os direitos políticos. A manobra regimental foi criticada por juristas e por parte da população, que viram a medida como uma forma de impunidade e desrespeito às normas constitucionais, ganhando o apelido de fatiamento do impeachment. O Senado Federal entendeu que a senhora presidente da República, Dilma Vana Rousseff, cometeu os crimes de responsabilidade consistentes em contratar operações de crédito com instituição financeira controlada pela União, editar decretos de crédito suplementar sem autorização do Congresso Nacional por 61 votos, havendo sido registrados 20 votos contrários e nenhuma abstenção, ficando assim acusada, condenada à perda do cargo de presidente da República Federativa do Brasil. Em votação subsequente, o Senado Federal decidiu afastar a pena de inabilitação para o exercício de cargo público, em virtude de não se ter obtido nesta votação 2/3 dos votos constitucionalmente previstos. Em hipótese nenhuma, é um fato consumado. A votação do impedimento da presidente se deu de forma constitucional. A inconstitucionalidade está exatamente na segunda votação. Ela é que deve ser anulada. A segunda votação, que é o precedente perigoso, que tem que ser expurgado do mundo jurídico. Inclusive porque decretado o impeachment, né, não sei por que cargas d'água isso aconteceu, né, dá-se à presidente afastada a possibilidade dela atuar na vida pública. Ora, isso é uma contradição com o espírito, né, do impeachment. Agora, eu insisto, eu acho impressionante que um presidente de um Supremo Tribunal Federal, presidindo um julgamento desta importância, se deu desfrute a que se deu o Lewandowski. O Supremo inventou o que a imprensa anda chamando de fatiamento do escândalo do Petrolão. Fatiamento coisa nenhuma. O nome certo é trapaça. O ministro do STF, Ricardo Lewandowski, disse em entrevista ao jornal É o País que a Operação Lava Jato foi extremamente seletiva e que o combate à corrupção no Brasil sempre foi um mote para permitir retrocesso. Eu já vou fazer uma pausa desde já, porque a indignação é tanto que a gente não consegue nem esperar ler toda a informação. É que não é surpresa para ninguém, Augusto. Quando Ricardo Lewandowski, que foi posto no STF pelo Lula, dá uma declaração exatamente afinada com a narrativa petista, que foi a narrativa do PT desde o começo da Lava Jato, que a Lava Jato era seletiva, que estava mirando o PT, aí começa, né? E
Em 2018, o ministro foi o epicentro de uma polêmica a bordo de um voo comercial. Antes da decolagem, um passageiro se dirigiu ao ministro dizendo que o STF era uma vergonha e que sentia vergonha de ser brasileiro por causa dos ministros do Supremo. Em resposta imediata, o ministro questionou o passageiro: "Você quer ser preso?" E logo em seguida mandou chamar a Polícia Federal. Ao aterrissar, o passageiro foi preso pela polícia e liberado depois de prestar depoimento. O advogado foi detido para prestar esclarecimentos à Polícia Federal depois de dizer ao ministro Ricardo Lewandowski, durante um voo de São Paulo a Brasília, que o Supremo Tribunal Federal é uma vergonha. Ministro Lewandowski, o Supremo é uma vergonha, viu? Eu tenho vergonha de ser brasileiro quando eu vejo vocês. Você quer ser preso? Eu não posso me expressar? Chama a Polícia Federal, então. Porque eu falei que o Supremo é uma vergonha. Um agente da PF chegou a ir até a aeronave, mas o voo seguiu normalmente. Mas ao pousar em Brasília, o passageiro de 39 anos foi levado à superintendência da Polícia Federal. Antes de desembarcar, ele gravou outro vídeo. Eu disse que tinha vergonha do Supremo Tribunal Federal. E este ministro me ameaçou de prisão, tão somente porque eu exercia a minha liberdade constitucional. Faz sentido até o ministro se sentir ofendido, porque a verdade ofende, né? Não é fácil a gente ser criticado, especialmente quando lastreado na realidade, né? Tem algumas questões éticas, na verdade, que miram mesmo a credibilidade do Supremo. Vamos lá, alguns exemplos. Ministro sugerindo legalização de cocaína, ministro rabiscando a Constituição e inventando que aborto até 12 semanas de gestação é autorizado, isso contra o texto legal. Ministro que foi nomeado não pelo seu notável saber, pelas suas obras, pelo seu título, mas porque era advogado de um partido corrupto. Tem ministro julgando o caso de cliente de escritório de advocacia onde a própria esposa trabalha. Tem ministro com filha prodígio de 30 e tantos anos que já virou desembargador, olha só. Então, pior ainda, o senhor dizer que a injúria foi dirigida ao Supremo Tribunal Federal. Você não tem injúria em relação a uma instituição. A injúria, ela é pessoal. Isso está no manual de direito, na primeira aula. Após o incidente no avião, circulou na internet uma imagem acusando Ricardo Lewandowski de ser um dos envolvidos no sequestro do embaixador americano Charles Elbrick em 1969, durante a ditadura militar. Na foto original, estão os membros do grupo terrorista MR8, que sequestraram o embaixador americano em parceria com outro grupo guerrilheiro, a Aliança Libertadora Nacional. Na foto, encontramos um jovem José Dirceu, antes da cirurgia de modificação facial. O grupo de presos havia sido solto em troca da libertação do embaixador, que estava sob o poder de outros membros do grupo. Agências de fact-checking postaram em seus sites que era falsa a informação de que Ricardo Lewandowski estava na foto e que a pessoa em questão é o antropólogo Ricardo Vilas Boas de Sarrego, que se identificou como o homem destacado na foto. Em nota, o STF disse que Lewandowski nunca participou do movimento guerrilheiro, assim como nunca foi filiado a nenhum partido político. O ministro nunca falou publicamente sobre a polêmica. Eu digo que a investigação compreende o exercício de todas as atribuições para apurar efetivamente os fatos, pois elas decorrem da conhecida teoria ou doutrina dos poderes implícitos, que se originou de um caso julgado pela Suprema Corte dos Estados Unidos em 1819, conhecido como McCulloch versus Maryland. Naquele julgamento da Suprema Corte americana, decidiu-se que quando se confere a um determinado órgão estatal certas competências e atribuições, ele está implicitamente autorizado a utilizar todos os meios necessários para levá-los a bom termo.
O Senado aprovou agora há pouco a indicação do advogado Luiz Edson Fachin para o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, o STF. Em abril, a presidenta Dilma Rousseff indicou o advogado e professor da Universidade Federal do Paraná para ocupar a vaga aberta com a aposentadoria do ministro Joaquim Barbosa. O Supremo Tribunal Federal anunciou que Edson Fachin é o novo relator da Lava Jato. Tenho em minhas mãos um manifesto de centenas de juristas brasileiros que tomaram lado. Apoiamos Dilma para prosseguirmos juntos na construção de um país capaz de um crescimento econômico que signifique desenvolvimento para todos. Por isso tudo, declaramos em conjunto o apoio a Dilma Rousseff. É hora de unir nossas forças no segundo turno para garantir as conquistas e continuarmos na direção de uma sociedade justa, soberana e solidária. Nós já decidimos. Dia 31 de outubro, votamos Dilma Rousseff para a presidência do Brasil. Luiz Edson Fachin é o último dos cinco ministros indicados por Dilma durante os seus quase dois mandatos como presidente. Em 1980, Fachin fundou seu próprio escritório de advocacia e só o deixou quando foi indicado ao Supremo. Como advogado, trabalhou principalmente em causas envolvendo direito societário, empresarial, agrário e ambiental. Também trabalhou como advogado do INCRA nos anos 80. Em entrevista, um advogado do MST contou como conheceu Fachin. Eu o conheci por força da militância no MST, na área dos direitos humanos. Por volta de 1994, 1995, ele sempre foi muito amigo do MST. Escreveu alguns livros sobre a questão agrária e a função social da terra, defendendo sempre que a posse em razão da atividade agrícola deve se sobrepor à propriedade como direito. Todos eram progressistas, todos tinham um compromisso democrático, todos lutaram contra a ditadura e alguns tinham uma prática como o ministro Fachin ao lado do Movimento Sem Terra, dos centros acadêmicos e dos sindicatos. Aliás, grande parte da renda dele vinha disso, entendeu? Suas publicações acadêmicas defendem a reforma agrária, assim como condenam produtores rurais pelo seu trabalho. Em 2003, Fachin assinou um manifesto em favor da desapropriação de terras rurais que descumpriam a função social da propriedade privada. Cinco anos depois, Fachin assinava outro manifesto, dessa vez em apoio ao MST, no qual ele defende as invasões de terra como atos legítimos, dizendo que são ocupações reivindicatórias. Foi indicado pela CUT para integrar a Comissão da Verdade do Paraná. Criada por Dilma em 2011, a comissão buscava investigar crimes contra os direitos humanos ocorridos no período da ditadura militar no Brasil. Com a aposentadoria de Joaquim Barbosa em 2015, a presidente iniciou a busca de um novo nome para o Supremo. O então presidente do Senado, Renan Calheiros, foi consultado informalmente por Dilma sobre a possibilidade de indicar Luiz Edson Fachin. O senador alertou a presidente de que a indicação seria barrada devido às posições políticas de Fachin. A presidente Dilma viajou a Santa Catarina preocupada com a indicação de Luiz Edson Fachin para ministro do Supremo Tribunal Federal, que, segundo o Palácio do Planalto, precisa ser aprovada. No Senado, Fachin será aprovado ou rejeitado? Qual é a sua dica? Raquel, não será uma aprovação fácil. Renan Calheiros, presidente do Senado, já alertou a presidente Dilma, está muito difícil. Por isso que ela, preocupada, chamou o Renan Calheiros para essa viagem e pediu o apoio dele para essa aprovação, Nascimento. Segundo reportagem do G1,
o governador do Paraná, Beto Richa, do PSDB, fez campanha aberta para a ida do advogado para o STF. A Comissão de Constituição e Justiça do Senado sabatina hoje o advogado jurista Luiz Edson Fachin. A sabatina já dura mais de 10 horas aqui no Senado. Ela é uma espécie de depoimento prestado aos senadores. A Constituição Federal determina que quando o presidente da República indica um nome para o Supremo, ele tem que ser aprovado aqui pelo Senado. O foco de resistência contra a indicação de Fachin estava no agronegócio. Os manifestos de apoio ao MST e suas publicações em prol da reforma agrária não agradavam os ruralistas. O indicado à vaga na Suprema Corte também foi acusado de ter ligações com o PMDB e com o PT. Segundo os senadores, ele seria próximo ao Movimento Sem Terra e teria pedido votos para Dilma Rousseff no ano passado. Sua sabatina no Senado foi a mais longa da história da casa, durando mais de 12 horas. O jurista Luiz Fachin foi questionado sobre assuntos polêmicos, como redução da maioridade penal, a função social da propriedade, reforma agrária e várias perguntas sobre direito de família. Agora há pouco, ele se disse contrário ao aborto, à legalização das drogas e ao uso do termo casamento para a união entre pessoas do mesmo sexo, embora tenha defendido a garantia dos mesmos direitos civis aos casais homoafetivos. Eu declaro empossado no cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, Sua Excelência, o senhor ministro Edson Fachin. O ministro Edson Fachin é o novo relator da Lava Jato. Ele promete rigor legal e cumprimento dos prazos. Em poucas horas, o ministro Luiz Edson Fachin completou a segunda turma do tribunal, onde são julgados os processos da Lava Jato, e foi sorteado relator da maior investigação de crimes envolvendo políticos e empresários da história do país. Para o Supremo, o fato de Fachin ter sido transferido da primeira para a segunda turma e virado relator em seguida é pura coincidência. A maior parte dos inquéritos autorizados pelo ministro Edson Fachin atinge parlamentares. São 24 senadores e 39 deputados. No depoimento de Marcelo Odebrecht, o empreiteiro diz que o pagamento de propina era uma prática recorrente para garantir a aprovação de medidas provisórias. Os depoimentos dos executivos da empreiteira detalham o pagamento de R$2 milhões a Eunício Oliveira, cujo codinome nas planilhas da Odebrecht era Índio. Rodrigo Maia, codinome Botafogo, teria recebido R$100 mil. Calheiros e Jucá, codinome Caju, teriam recebido juntos 4 milhões. Ah, e ele disse, e vai ser interessante agora, é ele que está como relator da Lava Jato, porque em 2010, quando todo mundo já sabia da corrupção do PT, quando o Mensalão já era conhecido, já tinha sido recebido em 2007 pelo Supremo Tribunal Federal, né? Ele disse, o seu Luiz Fachin, o manifesto, tem em minhas mãos o manifesto de centenas de juristas, apoiamos Dilma para prosseguirmos juntos na construção de um país capaz de um crescimento econômico que signifique desenvolvimento para todos. O governo Dilma foi o mais trágico da história. E em seguida, continua o seu Fachin, o que queremos é o governo que preservou as instituições democráticas e jamais transigiu com o autoritarismo. Isso ele disse em 2010. Eu acho que ele não é um papagaio, ele acreditava no que ele disse. Vai ser muito interessante vê-lo como relator da Lava Jato. O ministro Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, negou o pedido de quebra do sigilo telefônico do presidente Michel Temer, feito pela Polícia Federal. Mas autorizou a medida para os ministros Moreira Franco e Eliseu Padilha. Falando no relator da Lava Jato, o ministro Luiz Edson Fachin teria recebido ajuda do diretor da JBS e hoje delator, o Ricardo Saúde, para ser nomeado para a corte em 2015. A empresa tinha patrocinado a campanha da maior parte dos parlamentares eleitos e a indicação de Fachin para o STF dependia dos votos dos senadores.
A delação premiada dos donos da JBS foi homologada hoje pelo ministro do Supremo, Edson Fachin. O ministro Edson Fachin homologou as delações e autorizou buscas para coleta de provas das denúncias feitas pelos irmãos donos da JBS, Joesley e Wesley Batista. A Polícia Federal recolheu documentos e computadores e endereços ligados a Aécio Neves. Fachin, relator da Lava Jato no Supremo, também determinou o afastamento do senador. O ministro Fachin negou um pedido da Procuradoria-Geral da República que queria a prisão de Aécio, mas mandou apreender o passaporte do senador afastado e determinou que ele está proibido de ter contato com outros investigados. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, fez novamente críticas duras ao acordo de delação premiada da JBS e disse que o colega de STF, ministro Edson Fachin, foi enganado. Quem é que apresentou o seu Luiz Fachin ao Senado? Foi o Ricardo Saldi. Quem é o Ricardo Saldi? É o homem da mala do Joesley Batista da JBS. E ele foi de mãos dadas com Ricardo Saldi ao gabinete de todos os senadores da República fazendo lobby. Esse é o Fachin, aqui é o homem da JBS, é o homem do Joesley, o Saldi. E prometeu aos senadores mundos e fundos para aprovar o nome do Fachin. Muito mais fundos do que mundos, porque funciona assim o lobby para fazer ministro do Supremo Tribunal Federal. Nesta quarta-feira, apenas o relator ministro Edson Fachin votou no julgamento que vai decidir sobre a suspensão ou não do inquérito das fake news, aberto no ano passado pelo presidente do STF. São inadmissíveis a defesa da ditadura, a defesa do fechamento do Congresso Nacional ou a defesa do fechamento do Supremo Tribunal Federal. Não há liberdade de expressão que ampare a defesa desses atos. Quem quer que os pratique precisa saber que enfrentará a justiça constitucional do seu país. O Tribunal Superior Eleitoral estuda criar uma lei para o que poderia ser chamado de abuso de poder religioso. A proposta é criticada por juristas e entidades da sociedade civil por entenderem que fere a liberdade de crença, consciência e expressão. A proposta é do ministro Edson Fachin e cria um novo tipo de abuso de poder, o religioso, que pode levar à cassação de mandato. Com isso, espaços de culto estariam proibidos de discutir assuntos políticos. Isso restringe a liberdade religiosa, a liberdade de manifestação de pensamento e expressão. Associações de juristas com vínculos religiosos se manifestaram por meio de uma nota de repúdio. Elas afirmam que a proposta fere a liberdade de consciência e de crença da população, com consequências graves à democracia. O jurista Ives Gandra Martins afirma que a proposta do ministro Fachin abre uma brecha para um outro problema, a discriminação. Numa Constituição promulgada sobre a proteção de Deus, não pode haver exatamente discriminação para aqueles que vão representar os valores das religiões, das grandes religiões, perante o Congresso Nacional ou o Poder Executivo. O ministro Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, determinou a suspensão das operações policiais em favelas do Rio de Janeiro até o fim da pandemia do coronavírus. Em decisão liminar, o ministro afirmou que as operações só deverão ocorrer em hipóteses absolutamente excepcionais. Ministros do Supremo Tribunal Federal decidiram em votação virtual nesta terça-feira manter a proibição de operações policiais em favelas do Rio de Janeiro durante a pandemia do novo coronavírus. Essa decisão foi determinada no dia 5 de junho por uma liminar do ministro Edson Fachin. Veja só. Em resposta à manutenção da suspensão, o governador Wilson Witzel enviou ao STF um documento que culpa a decisão do Supremo Tribunal Federal no aumento da criminalidade nesse período. O objetivo é não colocar em risco a população, a prestação de serviços sanitários e a ajuda humanitária. Uma quadrilha de traficantes está invadindo favelas na zona norte do Rio de Janeiro para criar o Complexo de Israel. No processo de expansão, os criminosos deixam rastros de violência e terror.
Pessoas estão desaparecendo, moradores são obrigados a seguir uma nova religião e barricadas foram construídas à beira da Avenida Brasil, uma das principais vias de acesso à cidade. E essa conversa do Fachin, né, essa decisão do Fachin, ela relegou a população mais vulnerável, mais carente, que mais precisa do Estado em relação à sua segurança e à sua proteção diante de criminosos, ela relegou essas populações aos criminosos. Numa carta endereçada a comerciantes e moradores do bairro Laranjal, em São Gonçalo, traficantes anunciaram o início da cobrança de uma taxa de segurança na região. A ordem, impressa em folhas de papel e colocada em caixas de correio pelo bairro, é assinada pela facção criminosa que domina a localidade. Celso de Mello é o ministro mais antigo da atual composição do STF. Conhecido como o decano da corte, sua aposentadoria compulsória acontecerá em novembro de 2020. Difícil substituir o Celso. Ocupar a cadeira do decano. E eu diria para uma pessoa que queira substituir o Celso, cresça muito, porque de fato a comparação será inevitável. A cultura gigantesca de Celso. Conhece história como ninguém. Fala da história do Brasil. Fala da história mundial. Fala das instituições. Sabe citar a Constituição do Império com a Constituição da a Primeira República. E faz comparações. Isto de improviso. É um sujeito, de fato, super alfabetizado na Constituição. Portanto, isso é um grande desafio, uma grande responsabilidade. De quem vai indicar? De quem serão indicado. Celso de Mello se graduou pela USP em 1969. Durante os estudos, morou na pensão do seu Abelardo, onde foi colega de teto de José Dirceu por 5 anos. Segundo Celso, embora morassem juntos, os dois nunca foram amigos. Iniciou sua carreira ingressando no Ministério Público em 1970. Classificado em primeiro lugar no concurso de provas e títulos. Sua atuação como promotor ganhou notoriedade por seus ideais progressistas e suas duras críticas à ditadura militar. Celso de Mello teve suas movimentações observadas pelo Serviço Nacional de Informação em 2 ocasiões. Como promotor, elaborou um parecer para licenciar uma diretoria estudantil que a ditadura militar considerava subversiva. O segundo episódio foi um discurso proferido na inauguração do Fórum de Osasco, onde fez fortes críticas ao ato institucional número 5, que ainda estava em vigor na época. Aproximando-se do meio político, tornou-se assessor jurídico do gabinete da Presidência da República em 1985, onde trabalhou com Sepúlveda Pertence, que também foi indicado ao Supremo Tribunal Federal pelo primeiro presidente da nova República, José Sarney. No ano seguinte, foi nomeado secretário-geral na Consultoria Geral da República, sob o comando do deputado e jurista Saulo Ramos. Em 1989, foi indicado ao Supremo Tribunal Federal por Sarney. Em seu livro de memórias intitulado Código da Vida, Saulo Ramos descreve um telefonema que teve com Celso de Mello sobre uma votação envolvendo José Sarney. Sarney queria disputar uma vaga no Senado pelo Amapá em 1991.
mas sua candidatura foi impugnada e o caso foi parar no STF. Celso foi o último ministro a votar, e Sarney já tinha recebido votos suficientes em favor de sua causa. Mas mesmo assim, Celso votou contra Sarney. Espera um pouco, deixe-me ver se compreendi bem. Você votou contra o Sarney porque a Folha de São Paulo noticiou que você votaria a favor? Sim. E se o Sarney já não houvesse ganhado quando chegou sua vez de votar? Nesse caso, votaria a favor? Exatamente. O senhor entendeu? Entendi. Entendi que você é um juiz de merda. Em 1994, o ministro participou de um julgamento histórico. Collor havia sofrido impeachment e respondia no STF às acusações de corrupção passiva. Celso de Mello votou com a maioria na absolvição do ex-presidente, entendendo que não havia provas suficientes para justificar a condenação. Ainda na década de 90, o ministro causava desconforto em seus pares ao defender causas como o aborto, consideradas progressistas. Em uma matéria da Folha de São Paulo, encontramos um diálogo que tive com sua filha. Pai, o senhor vai ser excomungado? Perguntou-lhe a filha caçula Silvia Renata, de 13 anos, que estuda num colégio de freiras. Não, filha, a Igreja Católica só pune quem pratica o aborto. Eu apenas defendo o cumprimento da lei, respondeu-lhe o ministro. Anos mais tarde, no julgamento do Mensalão, o ministro votou pela condenação dos principais nomes do esquema. Em mais de 44 anos de atuação na área jurídica, primeiramente como membro do Ministério Público Paulista e depois como juiz do Supremo Tribunal Federal, nunca presenciei caso em que o delito de quadrilha se apresentasse, a meu juízo, tão nitidamente caracterizado em todos os seus elementos constitutivos, como sucede no processo ora em julgamento. Formou-se, senhor presidente, formou-se na cúpula do poder, à margem da lei e do direito, e ao arrepio dos bons costumes administrativos, um estranho e pernicioso sodalício, constituído de altos dirigentes governamentais e partidários, unidos por um comum desígnio, por um vínculo associativo estável que buscava conferir operacionalidade, exequibilidade e eficácia ao objetivo espúrio por eles estabelecido: cometer crimes. Nada mais ofensivo e transgressor da paz pública do que a formação de quadrilha no núcleo mais íntimo e elevado de um dos poderes da República, com o objetivo de obter, mediante prática de outros crimes, o domínio do aparelho de Estado e a submissão inconstitucional do Parlamento aos desígnios criminosos de um grupo que desejava controlar o poder. Este processo, senhor presidente, revela um dos episódios mais vergonhosos da história política de nosso país, pois os elementos probatórios que foram produzidos pelo ministro aos olhos de uma nação estarrecida, perplexa e envergonhada, um grupo de delinquentes que degradou a atividade política, transformando-a em plataforma de ações criminosas. Em 2016, o ministro parece ter tomado uma decisão contrária à jurisprudência do próprio tribunal, ao suspender um mandado de prisão. Meses antes, o STF decidiu em favor da prisão em segunda instância. O réu beneficiado pela liminar concedida por Celso de Mello
foi condenado a uma pena de 16 anos e 6 meses pelos crimes de homicídio qualificado e ocultação de cadáver. Este criminoso matou o sócio dele em 2009 numa boate em Belo Horizonte. Não conseguiu se livrar do corpo, o corpo começou a cheirar mal, dias depois foi descoberto o corpo e o assassinato. Em 2015, 6 anos depois, o Tribunal do Júri de Minas Gerais condenou esse cara a 16 anos de prisão. Ele recorreu ao STJ. Menos de 24 horas depois, o STJ deu um habeas corpus. Aí o que fez esse cara, valendo-se desse argumento do ilustre ministro Celso de Mello? Recorreu ao Supremo Tribunal Federal, que com a instantaneidade de alguns absurdos que costuma decidir, botou novamente esse cara na rua. De tal forma que um assassino declarado, claro, de um crime pavoroso de 2009, está até hoje, em 2016, tendo sido condenado pelo Tribunal de Justiça, pelo Tribunal do Júri e pelo STJ, sem ter cumprido um único dia de cadeia. O senhor está libertando um assassino, claro, comprovado, condenado. Em 2019, o ministro votou a favor de enquadrar a homofobia e transfobia na Lei do Crime de Racismo. O voto gerou intenso debate na mídia e no mundo jurídico acerca da possibilidade do STF criar normas penais. Em seu voto de mais de 150 páginas, o ministro trouxe contextos históricos, relatórios internacionais e até citações de autores como Simone de Beauvoir e Hannah Arendt para justificar sua posição. E acusou a omissão do Congresso Nacional em condenar, mediante tipificação penal, atos de discriminação. O ministro Celso de Mello, do Supremo Tribunal Federal, votou para estabelecer que crimes cometidos em razão de homofobia ou transfobia sejam tipificados como racismo. Os homossexuais, os transgêneros e demais integrantes do grupo LGBT têm a prerrogativa, como pessoas livres e iguais em dignidade e direitos, de receber a igual proteção das leis e do sistema político-jurídico instituído pela Constituição da República. O executivo executa, o judiciário julga, o legislativo legisla. O senhor quer exercer a função do legislativo. Portanto, o seu voto, com todo respeito ao senhor, é um desastre. Eu acho que o senhor não sabe o que significa racismo. Racismo é outra coisa, que está no inciso 42. Em momento algum, a homofobia foi colocada pelo constituinte originário, em momento algum. E segundo, a definição de racismo não se aplica a essa questão. Portanto, o voto não é uma pérola literária, é um desastre. O STF liberou investigação sobre as acusações de Sérgio Moro ao presidente Jair Bolsonaro. Acompanhe com a Luciana Verdolim. Olha, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, autorizou a abertura de inquérito penal para apurar denúncias feitas na última sexta-feira pelo ex-ministro da Justiça, Sérgio Moro, de que o presidente Jair Bolsonaro teria tentado interferir na Polícia Federal. O ministro determinou que sejam apurados crimes de falsidade ideológica, coação no curso do processo, advocacia administrativa, prevaricação, obstrução de justiça, corrupção passiva, denunciação caluniosa e crime contra a honra. Celso de Mello determinou que Moro seja ouvido e apresente provas das denúncias que foram feitas. O ministro Celso de Mello do Supremo autorizou agora à noite a abertura de inquérito para investigar as acusações do ex-ministro Sérgio Moro a Jair Bolsonaro. Nós vamos agora a Brasília com Alex Guzmão, que tem todos os detalhes. Boa noite, Alex. Boa noite, Sérgio. Celso de Mello concordou com o pedido feito pelo Procurador-Geral da República. Segundo Augusto Aras, é preciso investigar a suposta prática de crimes como falsidade ideológica, obstrução de justiça e corrupção passiva
privilegiada. O ex-ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, que acusou Bolsonaro de interferência política na Polícia Federal, será ouvido. Se não comprovar o que disse, pode ser denunciado por calúnia. Em vídeo gravado por apoiadores, o presidente disse que Moro terá que provar o que falou. Após a abertura de inquérito contra o presidente Jair Bolsonaro, o ministro decidiu tornar pública a gravação da reunião ministerial apontada pelo juiz Sérgio Moro como prova de que o presidente estava cometendo um crime de interferência. O ministro do STF, Celso de Mello, derruba o sigilo do vídeo da reunião ministerial de 22 de abril. O objetivo era comprovar se o ex-ministro Sérgio Moro tinha razão ou não ao afirmar que o presidente Jair Bolsonaro tentou interferir politicamente em investigações da Polícia Federal. Mas o vídeo da reunião revela muito mais. Entre muitos palavrões e insultos, Bolsonaro diz que a ação de governadores para combater o coronavírus tem razões ideológicas. O que os caras querem é a nossa hemorroida. É a nossa liberdade. O ministro da Educação, Weintraub, defende prisão para integrantes do Supremo Tribunal Federal. Eu, por mim, botava esses vagabundos todos na cadeia, começando no STF. Vamos lembrar que aquela reunião não era para ter vindo a público. Todos queriam que fosse exposto o vídeo na íntegra, que a maioria viu ali é uma equipe patriota, sincera, preocupada com o país, né? É isso que ficou claro. Eu acho que reuniões em privado são reuniões em privado. Tem muita gente que quer transparência e ignora que transparência na íntegra não existe quando se trata de governo, aliás, de nada. Você tem reuniões onde você trata de assuntos delicados e de forma diferente porque não tem um filtro diplomático para o que vai sair a público. Esse Supremo Tribunal Federal, Arcon, não goza de credibilidade perante a população. Isso é um fato. E não é por menos. Um Supremo que tem Lewandowski, Toffoli, Gilmar Mendes e que faz as coisas que faz, com decisões monocráticas, que rasga a Constituição inúmeras vezes em vez de ser o guardião dela, é óbvio que ele vem minando a confiança do povo. Hoje em dia é o maior fator de insegurança política e jurídica no país. No mês seguinte, Celso de Mello enviou para alguns contatos próximos uma mensagem que gerou repercussão na mídia e nas redes sociais. Na mensagem, o ministro comparou a atual situação do Brasil com a da Alemanha nazista e fez uma analogia de Bolsonaro com Hitler, já que ambos tinham sido eleitos pelo voto popular, mas acabaram impondo um regime totalitário. Na mensagem, Celso de Mello disse: guardadas as devidas proporções, o ovo da serpente, a semelhança do que ocorreu na República de Weimar, de 1919 a 1933, parece estar prestes a eclodir no Brasil. É preciso resistir à destruição da ordem democrática para evitar o que ocorreu na República de Weimar, quando Hitler, após eleito por voto popular e posteriormente nomeado pelo presidente Paul von Hindenburg, em 30 de janeiro de 1933, como chanceler, primeiro-ministro da Alemanha, não hesitou em romper e em nulificar a progressista, democrática e inovadora Constituição de Weimar, impondo ao país um sistema totalitário de poder, viabilizado pela edição em março de 1933 da Lei Nazista de Concessão de Plenos Poderes, que lhe permitiu legislar sem a intervenção do parlamento germânico. Ele fica dizendo agora que é uma manifestação pessoal, mas desde quando o ministro do Supremo pode escrever um negócio desse e dizer que é a opinião dele só? Como separar o Celso de Mello, que escreveu, do ministro? Nós, que não estamos aí nesse manifesto, né, a favor do Celso de Mello, nós somos o quê? Os nazistas, o partido nazista? Então como é que ele faz uma coisa dessas e continua julgando processos envolvendo os nazistas que só existem na cabeça dele? É um absurdo que um decano, que o ministro do Supremo Tribunal Federal mande uma mensagem de grupo comparando o presidente da República com 58 milhões de votos quase, sem nenhum ato autoritário
feito pelo governo. Pelo contrário, vem tentando diminuir o tamanho do Estado, privatizar empresas, mantém a liberdade de imprensa, tudo funcionando, respeita as regras, inclusive absurdas, da que vem do Supremo, que rasga a Constituição. E esse ministro compara a Hitler, o presidente da República, sendo que há um grau de hipocrisia enorme aí, né? Veja que quando vazou uma conversa fechada, né, dos ministros e tudo, aí esse ministro, Celso de Mello, que autorizou o vazamento, a publicação, a divulgação, fala que é transparência e tudo mais. Quando ele manda uma mensagem, ele fala que aquilo não é o STF, foi uma coisa privada, não era para ser tornada pública. Então mostra já um duplo padrão. O país vive um momento delicado, diria até um momento extremamente delicado em sua vida político-institucional, pois de sua trajetória emergem como espectros ameaçadores, surtos autoritários, inconformismos incompatíveis com os fundamentos legitimadores do Estado de Direito e manifestações de grave intolerância que dividem a sociedade civil, todos eles agravados pela atuação sinistra de delinquentes que vivem na atmosfera sombria e covarde do submundo digital, em perseguição a um estranho e perigoso projeto de poder, cuja implementação certamente comprometerá a integridade dos princípios que informam e sobre os quais se estrutura esta República democrática e laica. Decano do Supremo Tribunal Federal, o ministro Celso de Mello, chamou de ódio cego, visceral e patológico a publicação nas redes sociais da advogada gaúcha Cláudia Teixeira Gomes. Para Celso de Mello, a conduta da advogada constitui delito de incitação pública a crime e ela pode ser alvo de ação penal. Cláudia vai ser intimada a depor na CPI das fake news, que investiga ameaças aos ministros do Supremo. Ela fez os comentários depois que o STF decretou que ninguém pode ser preso após julgamento em segunda instância, porque ainda tem direito a novos recursos. O ministro Celso de Mello, do Supremo Tribunal Federal, enviou para análise do Procurador-Geral da República, Augusto Aras, uma petição em que um advogado acusa o deputado Eduardo Bolsonaro de crime contra a segurança nacional. Na ocasião, Eduardo defendeu a suspensão do inquérito das fake news. Eu até entendo quem tenha uma postura mais moderada, vamos dizer. Mas falando bem abertamente, a opinião do Eduardo Bolsonaro não é mais uma opinião de si, mas sim de quando isso vai ocorrer. No ofício enviado a Augusto Aras, Celso de Mello afirmou que o Estado tem o dever de investigar possíveis práticas criminosas que são narradas, independentemente de quem são os personagens. É instrumento do parlamentar o parlar, o falar, né? E essa atitude do ministro Celso de Mello vai na contramão do ofício de um deputado, porque não pode um deputado ficar com medo de falar, expressar a sua opinião. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, voltou a alertar sobre a possibilidade da implementação de um regime autoritário no Brasil. Enquanto houver cidadãos dispostos a submeter-se ao arbítrio, sempre haverá vocação de ditadores. É preciso resistir com as armas legítimas da Constituição e das leis do Estado brasileiro. É inconcebível, senhora presidente, senhores ministros, que ainda sobreviva no íntimo do aparelho de Estado brasileiro um resíduo de forte autoritarismo. O decano do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, pediu afastamento da corte para cuidar da saúde. Em janeiro, Mello fez uma operação no quadril e em março foi internado com quadro de erisipela. No início de agosto, o ministro passou por exames clínicos para verificar se precisa passar por uma nova cirurgia. A licença solicitada pelo decano pode interferir em julgamentos emblemáticos.
Um dos casos é o da suspeição do ex-juiz Sérgio Moro no processo do triplex do Guarujá, que envolve o ex-presidiário Lula. Melo faz parte. Sua carreira acadêmica começou na Universidade de Brasília, onde se graduou, fez mestrado e se tornou professor. Fez também mais um mestrado e um doutorado pela Universidade de Münster. No final dos anos 70 e início dos anos 80, passou no concurso e atuou como oficial de chancelaria do Ministério das Relações Exteriores, primeiro em Brasília e depois em Bonn, na Alemanha. Entre suas publicações acadêmicas está sua tese de doutorado escrita em alemão. Nos anos 90, atuou em diversos cargos indicado pelo governo federal, até ser nomeado advogado-geral da União pelo presidente Fernando Henrique Cardoso. Seu nome ganhou projeção nacional pelas contribuições na reestruturação da Advocacia Geral da União. Gilmar tornou a instituição o maior escritório do país, com 551 advogados da União, 2.385 procuradores federais nas autarquias e fundações e 858 procuradores da Fazenda Nacional, além de 853 assistentes jurídicos. Suas obras como constitucionalista também ajudaram a formar a sua reputação, transformando alguns setores importantes do ordenamento jurídico brasileiro. Ajudaram na elaboração de leis, medidas provisórias, súmulas e emendas constitucionais. Juntamente com o professor Ives Gandra Martins, criou um projeto de emenda constitucional que instituiu a Ação Declaratória de Constitucionalidade, uma ferramenta-chave dos processos julgados pelo Supremo Tribunal Federal. O senhor se arrepende de ter indicado Gilmar Mendes ao STF e Renan Calheiros ter sido seu ministro da Justiça? Mas eu não creio que a gente possa julgar ex post, depois que passou o fato, eu me arrependo. Eu me arrependo de muitas coisas, certamente. Mas tem que ver nas condições, por que foi a decisão. No caso do Gilmar, foi decisão técnica. Então não adianta me arrepender ou não me arrepender. É, já está feito. Anos mais tarde, na véspera da sua posse como presidente do STF, Gilmar determinou o arquivamento de duas ações de improbidade administrativa contra Pedro Malan e José Serra, dois ex-ministros da gestão de Fernando Henrique. Em uma série de postagens no seu blog, o jornalista Paulo Henrique Amorim criticou a soltura do empresário Daniel Dantas, autorizada por Gilmar Mendes. Em um dos posts, publicou uma paródia de uma campanha publicitária de cartão de crédito para criticar a medida do ministro. Em outro artigo, o jornalista faz denúncias sobre Gilmar Mendes, chamando ironicamente o ministro de Gilmar Dantas. O jornalista questionou por que ele aceitou favores de outro advogado em viagens internacionais. Afirmou ainda que Gilmar havia sido acusado pelo sócio de crimes fiscais e questionou: por que soltou o Dr. Roger Abdelmassi? Paulo Amorim se referia ao habeas corpus concedido por Gilmar Mendes, que revogou a prisão preventiva do médico. O ministro argumentou no habeas corpus que, pelo fato de seu registro profissional de médico estar suspenso, não haveria possibilidade dele praticar os abusos novamente e, por isso, não seria necessária a prisão provisória. Denúncia. Aumentou para 61 o número de mulheres de vários estados brasileiros que acusam o médico Roger Abdelmassi de assédio sexual.
Mas o médico, um dos maiores especialistas brasileiros em reprodução assistida, diz que as mulheres sofreram, o que elas sofreram foram alucinações de conteúdo sexual. A culpa seria do anestésico usado nos exames. Promotores acusam o médico de zombar do Ministério Público. Em novembro de 2010, foi condenado a 278 anos de reclusão por estupro e atentado violento ao pudor. Foi preso e ficou detido por 129 dias, até conseguir um habeas corpus no Supremo Tribunal Federal. O ex-médico Roger Abdelmassi vai cumprir prisão domiciliar durante a pandemia de coronavírus. A advogada de defesa, que também é mulher do ex-médico, alegou que, além da idade de 76 anos, Abdelmassi tem problemas cardíacos e respiratórios. No texto, o jornalista ainda pergunta por que o ministro soltou Daniel Dantas duas vezes. No processo de corrupção ativa em que Daniel Dantas foi condenado como mandante da extorsão, estão todos os detalhes da negociação em que Humberto Braz e Hugo Ticarone tentam corromper um delegado da Polícia Federal. Os dois ofereceram US$ 1 milhão ao policial para excluir o banqueiro das investigações da Operação Satyagraha, que apurava crime de lavagem de dinheiro e evasão de divisas. Gilmar Mendes ingressou com duas ações de danos morais contra essas postagens, alegando que Paulo Amorim feriu sua honra e induziu o leitor a concluir que era corrupto e comparsa de Daniel Dantas. É uma terceira ação. O jornalista foi condenado a indenizar o ministro por causa de uma postagem em seu blog de uma imagem associando Gilmar Mendes ao nazismo. Em 2016, Gilmar Mendes e Paulo Amorim discutiram novamente na justiça uma postagem sua na internet. No quarto processo, Gilmar queria a quantia de R$ 500 mil por se sentir ofendido por um desenho dele vestido de cangaceiro postado pelo jornalista em seu site. Mas, dessa vez, os juízes não constataram ofensa. O jornalista ganhou a causa e mais R$ 50 mil do ministro. Gilmar Mendes também levou à justiça diversas denúncias e publicações que uma revista fez contra ele. A matéria traz uma série de acusações como a de sonegação fiscal e de intervir em julgamentos em favor de José Serra. O conteúdo foi considerado ofensivo pelo ministro, que iniciou uma cruzada jurídica contra a revista. Outra reportagem ainda aponta supostas relações do ministro com o ex-senador Demóstenes Torres e o bicheiro Carlinhos Cachoeira. Em conversa gravada pela Polícia Federal, o senador afirma ter recebido favores junto a Gilmar Mendes para levar ao STF uma ação que envolvia os réus. Segundo outra reportagem do Estadão, Demóstenes disse a Cachoeira que Gilmar Mendes conseguiria abater cerca de metade do valor com uma decisão judicial, tendo trabalhado ao lado do ministro para consegui-lo. Em função das matérias publicadas pela revista, o ministro entrou com uma ação indenizatória por achar que as reportagens denegriram a sua imagem por conter acusações falsas. Gilmar Mendes venceu o processo. Em 2012, Gilmar Mendes pediu à Polícia Federal abertura de investigação contra o Wikipedia no Brasil, por citar a matéria da Carta Capital em sua página como fonte. Gilmar sustentou que, por ser uma enciclopédia, o site deveria exibir apenas informações biográficas, sem inserir avaliações de terceiros e denúncias jornalísticas. A suposta relação entre Gilmar Mendes e a JBS preocupava juristas quando os processos contra a empresa chegaram ao STF. Joesley aparece como suspeito de usar o setor público para fazer sua empresa crescer. São empréstimos do BNDES, fraudes em fundos de pensão, esquemas para liberar o dinheiro do Fundo de Garantia para empresas privadas e suborno de agentes do Ministério da Agricultura. Segundo a reportagem do jornal Folha de São Paulo, Gilmar Mendes teria recebido um patrocínio de R$ 2,1 milhões do grupo JF Investimentos, controlador da JBS, empresa dos irmãos Joesley Batista e Wesley Batista, investigados na Operação Lava Jato.
O ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, volta a atacar o Partido dos Trabalhadores. Ele afirmou hoje que o PT instalou um modelo de governança corrupta, definido pelo próprio ministro como cleptocracia, que significa Estado governado por ladrões. A declaração foi dada pelo ministro depois que ele foi questionado sobre a ameaça do PT de processá-lo por causa das críticas feitas ao partido durante o julgamento da doação de empresas para campanhas. Vamos ouvir então o que disse o ministro após um debate na Fiesp em São Paulo. A Lava Jato estragou tudo. Evidente que a Lava Jato não estava nos planos. Por isso que eu disse, não tem mais relevância nenhuma. Porque o plano era perfeito, mas não combinaram com os russos. Isso é que ficou tumultuado. A Lava Jato revelou o quê? Eu disse isso. Pelas contas agora do novo orçamento da Petrobras, 6,8 bilhões destinaram-se à propina. Se um terço disso foi para o partido tem algo em torno de 2 bilhões de reais de caixa. Era fácil disputar a eleição com isso. A campanha da presidente Dilma custou 350 milhões. Por isso que eu disse, eles têm dinheiro para disputar a eleição até 2038. E deixariam os caras minguados para os demais partidos. Era uma forma fácil de se eternizar no poder. Na verdade, o que se instalou no país nesses últimos anos está sendo revelado na Lava Jato. É um modelo de governança corrupta. Algo que merece um nome claro de cleptocracia. Na questão da prisão em caso de condenação em segunda instância, Gilmar Mendes votou a favor da medida duas vezes em 2016. Considerada importante contra a impunidade, a medida mantinha os condenados na Operação Lava Jato presos por mais tempo. Mas com o tempo, o ministro inverteu suas posições e passou a ser um crítico voraz à Operação Lava Jato. Quando o julgamento da prisão em segunda instância foi retomado em 2019, Gilmar Mendes contraria sua posição anterior e vota contra a medida. 19 habeas corpus até ontem, concedidos pelo ministro Gilmar Mendes em 15 dias úteis. Todos eles beneficiando envolvidos em corrupção. O ministro Gilmar Mendes mandou soltar mais um investigado da Operação Câmbio Desligo. Então, portanto, a conta de Gilmar Mendes em habeas corpus para esse tipo de investigado, de suspeito, já chega a 20. 20 presos da Lava Jato soltos pelo mesmo ministro em apenas 20 dias úteis. Este é o ministro que fala de coisas como atipicidade. Nada mais atípico no mundo judicial, talvez no mundo inteiro, do que Gilmar Mendes. Antony e Rosinha Garotinho estão em liberdade. A decisão foi do ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal. Pessoa horrível, uma mistura do mal com atraso e pitadas de psicopatia. Qual é a sua ideia? Qual é a sua proposta? Nenhuma, nenhuma. É bilis, ódio, mau sentimento, mau secreto. É uma coisa horrível. Vossa Excelência nos envergonha. Vossa Excelência é uma desonra para o tribunal. Uma desonra para todos nós. Um temperamento agressivo, grosseiro, rude. É péssimo isso. Vossa Excelência sozinho desmoraliza o tribunal. É muito ruim. Ministros, é muito penoso para todos nós termos que conviver com Vossa Excelência aqui. Não tem ideia, ministros. Não tem patriotismo, está sempre atrás de algum interesse que não é o da justiça. Uma coisa horrorosa. Uma coisa horrorosa, uma vergonha. Um constrangimento. É muito feio isso. Isso é um Supremo Tribunal Federal. Não se pode, volto a repetir, usar prisão provisória para obter delação premiada. Isso é tortura em qualquer lugar do mundo. E é preciso deixar isso muito claro. E isso é um vilipêndio à nossa história constitucional e à história constitucional de qualquer país do mundo. Eles conseguem enxergar em 2018, no Brasil democrático, na Operação Lava Jato, eles continuam enxergando inquisição e tortura. Isso é debochar das vítimas da Inquisição e dos verdadeiros torturados, que não tem nada a ver com isso.
O Antônio Palocci está tentando falar o mínimo possível e conseguir a liberdade em troca disso. Apresentar o Palocci como torturado. Sabe um sujeito que o Gilmar Mendes já livrou da cadeia em 2006, como eu lembrei ontem, apesar de envolvido até o pescoço no caso da quebra criminosa do sigilo bancário do caseiro Francenildo Costa. É muito cinismo durante muito tempo, né? A prisão preventiva, eu acho que sofre de um tipo de degeneração mental. Um ministro que é capaz de enxergar no Palocci, como disse o Marco Aurélio Mello, por exemplo, um cidadão, eles vão apontar outro cidadão. Não, são criminosos mesmo, o que se está desbaratando é uma quadrilha. Um relatório da Polícia Federal entregue ao Supremo revela que Aécio Neves e um número registrado como sendo do ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, eles fizeram aqui 46 ligações via WhatsApp entre fevereiro e maio deste ano, período em que o Tucano já estava sendo investigado sob suspeita, de receber propina da JBS. No início da noite, o ministro Gilmar Mendes mandou arquivar investigações sobre dois senadores, Aécio Neves, do PSDB, e Jorge Viana, do PT. O SBT Brasil teve acesso ao documento enviado pela Força-Tarefa da Operação Lava Jato à Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, com mensagens e contatos telefônicos que fundamentam o pedido de suspeição do ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, nos processos contra o ex-ministro Aloysio Nunes e o ex-diretor da Dersa, Paulo Vieira de Souza, conhecido como Paulo Preto. Nas investigações de Ike Batista na Lava Jato, foi constatado que a mulher do ministro Gilmar Mendes é membro do escritório de advocacia, que defendeu o empresário nos seus processos. Apesar da relação da mulher do ministro com o réu, Gilmar Mendes não se declarou impedido para julgar o caso. A polêmica veio à tona quando o ministro concedeu um habeas corpus para o empresário Ike Batista, que estava preso em Bangu. O ministro do STF, Gilmar Mendes, é novamente o centro de uma polêmica entre os integrantes do Supremo. Dessa vez, o embate foi com o ministro Marco Aurélio Mello. O ministro Marco Aurélio Mello se declarou impedido de julgar ações defendidas pelo escritório de advocacia em que uma sobrinha dele atua. A decisão irritou Gilmar Mendes, que nos últimos dias foi surpreendido por um pedido de impedimento feito pelo Procurador-Geral da República para atuar no julgamento do habeas corpus de Ike Batista. A resposta de Gilmar foi dura. Sem citar o nome do colega, o ministro disse que os antropólogos terão uma grande surpresa quando forem estudar algumas personalidades no futuro. Descobrirão que elas nunca foram grande coisa do ponto de vista ético, moral e intelectual. E que essas pessoas, ao envelhecerem, passaram de velhos a velhacos. Na véspera da votação do habeas corpus do ex-presidente Lula no Supremo, o ministro Gilmar Mendes afirmou que a condenação do petista afetou a imagem do país. Segundo ele, ter um ex-presidente da República como Lula condenado é muito negativo para o Brasil. Gilmar disse também que os escândalos de corrupção abalam a imagem do país no exterior no curto prazo, mas podem representar uma melhora da credibilidade do país no futuro. As declarações foram concedidas em Lisboa, onde ele participa do quarto fórum jurídico, um evento anual organizado pelo IDP, instituição da qual ele é sócio. Gilmar afirmou em outro momento que acredita numa pacificação do país após o julgamento do habeas corpus de Lula. Com a sua ironia habitual, o ministro também fez críticas à opinião pública. A gente tirou um trechinho do que ele disse logo pela manhã lá em Portugal. Solta aí, Reginaldo. Todos palpitam, assim como a gente falava que tínhamos 100 milhões, 200 milhões de técnicos de futebol, agora temos um pouco assim, 200 milhões de juízes. Todos entendem de habeas corpus e discutem ADCs, ADPFs, controle abstrato, controle concreto. Em suma, isso é conversa só de jornalista, agora também é do jornaleiro.
Gilmar! Fora, Gilmar! Saudar corrupto e ficar aqui num país que é tranquilidade pura, né? É muito bom, né, Gilmar? Você acha que isso é bom para os brasileiros? Fala quem é o palhaço? Fala quem é o palhaço? Eu vou lutar! Gilmar Mendes, presta atenção! Que hoje é você! Obrigado, Gilmar. Muito obrigado. Muito obrigado por fuder o nosso país. A Receita Federal abriu investigação para apurar crimes fiscais praticados pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes. Entre as suspeitas, a de que ele e a mulher, Guiomar Mendes, estariam envolvidos num esquema de lavagem de dinheiro. O presidente do Supremo, ministro Dias Toffoli, pediu que a Receita Federal e a Procuradoria-Geral da República apurem se houve irregularidades na abertura de uma investigação da Receita contra o ministro Gilmar Mendes, também do Supremo Tribunal Federal. Esse pedido do Dias Toffoli atende a uma solicitação do próprio Gilmar Mendes, que cobrou uma explicação sobre a abertura dessa investigação. Olha, todos os brasileiros são iguais perante a lei. O Gilmar Mendes se acha acima dos normais dos brasileiros, mas não é. Gilmar Mendes acha que é o imperador. Não, Gilmar. Aqui é uma república. Todos são iguais perante a lei. Eu queria ressaltar para vocês que talvez essa tenha sido a primeira iniciativa exitosa em relação ao combate às fake news. Na quarta-feira, o ministro do STF, Gilmar Mendes, manteve a prorrogação da CPMI das fake news por mais 180 dias após a retomada dos trabalhos no Congresso. Gilmar afirmou que os fatos apurados na comissão assumem alta relevância para a preservação da ordem constitucional. O ministro do Supremo rejeitou uma ação apresentada pelo deputado federal Eduardo Bolsonaro, que pretendia impedir o andamento das investigações. O deputado questionou a imparcialidade da CPMI e disse que a comissão estava sendo usada para prejudicar membros do Poder Legislativo, que se colocam como aliados do atual governo. Dessa marca bastante triste, eu diria até mesmo macabra, de 90 mil mortos, né, causados pela Covid-19, acho que isso por si só fala da gravidade da pandemia. E há um consenso entre os especialistas de que nós poderíamos ter tido um outro manejo dessa crise, que talvez pudéssemos ter reduzido significativamente os danos causados por essa pandemia entre nós. Nós não podemos é sair aí a receitar cloroquina e tubaína. Eu tenho a impressão que muitas vezes, por razões aí que não vou especular aqui, o presidente tem uma visão de que está sob um modelo de presidencialismo imperial. Isso não existe. Olha, o Ministério da Defesa anunciou ontem que pediu à Procuradoria-Geral da República que tome as medidas cabíveis contra o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, pelas afirmações dadas no fim de semana que irritaram profundamente os militares do governo. Não é aceitável que se tenha este vazio no Ministério da Saúde. Isto é ruim, é péssimo para a imagem das Forças Armadas. É preciso dizer isto de maneira muito clara. O Exército está se associando a esse genocídio. Segundo nota divulgada pela defesa, assinada pelos comandantes das três forças, as acusações do ministro foram muito graves, infundadas, irresponsáveis e levianas. Genocídio, segundo os comandantes, é um crime gravíssimo. E eles ressaltaram que as Forças Armadas hoje trabalham para salvar vidas. Ainda de acordo com o Ministério da Defesa, o ataque gratuito às instituições de Estado não fortalece a democracia brasileira. Para demonstrar o tamanho da insatisfação com o ministro do Supremo, a nota foi assinada pelo ministro da Defesa, os comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica. Ação enviada à Procuradoria-Geral da República, o ministro da Defesa, Fernando Azevedo e Silva, e o comandante do Exército, Edson Pujol, consideraram que o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, violou a Lei de Segurança Nacional e atribuíram ao magistrado crimes previstos nos códigos penal e penal militar.
Na legislação militar, Azevedo e Silva e Pujol utilizam o artigo 219 para considerar que Gilmar Mendes ofendeu as Forças Armadas. Propalar fatos que sabe inverídicos, capazes de ofender a dignidade ou abalar o crédito das Forças Armadas ou a confiança que estas merecem do público, prevê o dispositivo. A pena, nesse caso, é de 6 meses a 1 ano de detenção. Fernando Azevedo e Silva considerou ainda que Gilmar Mendes violou a Lei de Segurança Nacional no artigo 23, que prevê pena de 1 a 4 anos de reclusão para quem incitar a animosidade entre as Forças Armadas ou entre estas e as classes sociais ou as instituições civis. Também foram atribuídos, apontados, os crimes de calúnia e difamação nas legislações civil e militar. Bom, eu acho que mais uma vez a gente está presenciando essas excelências da corte mais alta do país passando vergonha, né? Porque não tem como, não tem outra palavra para Gilmar Mendes que usa essa palavra genocídio de uma maneira tão irresponsável, né? Membros da corte mais alta do país que deveriam ser exemplo, principalmente no cuidado histórico das palavras, da maneira como elas são usadas, em respeito principalmente àquelas pessoas que foram vítimas, né, de reais genocídios. Então hoje a gente vê que ministros como Gilmar Mendes, eles entraram na turma do momento, a turma do cancelamento, a cultura do cancelamento, que repete as palavras genocídio, fascista, racista, nazista, como se repetisse uma palavra corriqueira. É uma pena a gente ter que testemunhar isso vindo de membros do Supremo Tribunal Federal. O secretário licenciado de Transportes de São Paulo, Alexandre Baldi, foi libertado na madrugada de hoje. A decisão foi do ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal. Baldi deixou a Polícia Federal no carro do advogado. Ele estava preso desde quinta-feira por suposto envolvimento em desvios na saúde. A defesa afirma que a soltura corrige uma injustiça, que não há indício de crime praticado por ele e que o dinheiro apreendido em 3 imóveis ligados ao secretário foi declarado no imposto de renda. O Federal de Curitiba aceitou o pedido de indenização de Deltan Dallagnol, mas quem vai pagar a conta de R$59 mil é a União. Isso porque a ação foi movida contra o Estado sob o argumento de que Gilmar Mendes agiu como servidor público. O ministro criticou o procurador e a Lava Jato em entrevistas e também em sessões do tribunal. O brasileiro terá que pagar a indenização que o Gilmar Mendes deve ao Deltan Dallagnol. Quer dizer, nem mesmo coçar o próprio bolso eles precisam, porque tem agente para isso. O ministro Gilmar Mendes, ao soltar o corrupto secretário de Transportes de São Paulo, do também corrupto João Dória, Alexandre Baldi, qual foi o motivo? O mesmo de antes, quando ele vendia e continua vendendo sentenças. Ele vive de grana, Gilmar Mendes. É ministro corrupto. Nós queremos saber como você tem 20 milhões de patrimônio. De onde você tirou esse patrimônio? De Mega Sena? De herança de quem você tirou, Gilmar Mendes? Foram das sentenças que você vendeu, seu canalha! Das sentenças que você vendeu! Então, a soltura de Alexandre Baldi foi por grana, por negócio, com telefonemas de Marconi Perillo, ex-governador de Goiás, e João Dória. Ele viaja 12 vezes por mês a Portugal ao dinheiro de vocês. Vocês pagam a passagem aérea dele de primeira classe. Durante os primeiros 11 anos de sua carreira, Alexandre de Moraes foi promotor de justiça do Ministério Público de São Paulo. A partir daí, entrou para a vida política, nomeado secretário da Justiça pelo então governador Geraldo Alckmin.
Em sua ascensão, foi escolhido por Lula para integrar o Conselho Nacional de Justiça em 2005. Continuando a carreira de cargos políticos, foi secretário municipal de transportes de São Paulo na gestão de Gilberto Kassab, acumulando as presidências da CET e da SP Trans. Com a popularidade crescendo, abriu seu próprio escritório de advocacia, com foco em casos envolvendo políticos e agentes públicos. Em uma oportunidade, defendeu Eduardo Cunha em uma ação sobre o uso de documento falso. Seu cliente foi absolvido. Novamente foi chamado por Geraldo Alckmin a integrar o seu governo em São Paulo. Dessa vez, para ocupar o cargo de secretário de Segurança Pública do Estado, onde permaneceu até 2016. Há um fato polêmico nesse seu período como secretário de Segurança. Uma reportagem do Estado de São Paulo constatou que Moraes ainda era advogado em mais de 100 processos da empresa Transculpa em 2015. A cooperativa está implicada em diversas investigações sobre lavagem de dinheiro e corrupção de empresas, comandadas pela organização criminosa PCC. Em resposta, Moraes disse que já tinha renunciado a todos os processos que atuava para ingressar na secretaria. Em 2016, a esposa de Michel Temer foi vítima de um ataque hacker. Prontamente, a Secretaria de Moraes desenvolveu uma força-tarefa para tratar do caso. Um hacker foi preso, acusado de chantagear a primeira-dama, Marcela Temer. E se Marcela não desse o dinheiro, ele divulgaria fotos pessoais dela e da família, que estavam no celular que ele clonou. O processo, que corria em segredo de justiça, agora tornou-se público e nele se revela que havia uma outra chantagem. O hacker ameaçou revelar uma conversa de Marcela sobre um marqueteiro do então vice-presidente Michel Temer e que essa conversa jogaria o nome dele na lama. No mês seguinte, foi nomeado por Temer ao cargo de ministro da Justiça. Mais tarde, no mesmo ano, Moraes atendia uma confraternização com políticos onde, segundo testemunhas, disse aos colegas: no dia seguinte, o ex-ministro da Fazenda e da Casa Civil, Antônio Palocci, foi preso. Menos de um ano na pasta como ministro da Justiça, em fevereiro de 2017, Moraes é indicado ao STF. O presidente Michel Temer indicou hoje o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, para a vaga de Teori Zavascki no Supremo Tribunal Federal. No meio da tarde, a definição estava dada. O próprio Alexandre de Moraes chegou a comunicar à mulher por mensagem via celular: hoje, lá pelas 19, o presidente indicará meu nome para a vaga no Supremo, digitou o ministro, que ainda previu não enfrentar problemas na sabatina do Senado. A vaga que Moraes ocuparia foi aberta após o falecimento do ministro Teori Zavascki, em um acidente aéreo que teve as suas circunstâncias colocadas sob suspeitas. Para poder ser candidato ao cargo de ministro, solicitou sua desfiliação do PSDB, partido que integrava desde 2015. No seu currículo enviado ao Senado, Alexandre de Moraes informou que tinha pós-doutorado pela USP. A mesma informação se encontrava no seu currículo Lattes disponível na internet. Após a verificação, foi descoberto que Moraes nunca fez pós-doutorado. Ele atribuiu a informação falsa à sua secretária, apesar de constar no seu documento do Lattes da USP, como também no currículo enviado para a Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Depois da polêmica, as informações sobre o pós-doutorado foram apagadas. Semanas antes de sua sabatina no Senado, Moraes participou de um jantar a bordo do barco do senador Wilder Moraes, onde teria passado por uma sabatina informal, com pelo menos outros 8 senadores. O episódio foi criticado por juristas. Na sabatina formal, que durou mais de 11 horas, Moraes sofreu críticas pela sua carreira ligada ao PSDB e o suposto envolvimento com o PCC.
Outra pergunta é o suposto trabalho como advogado em favor da Transcooper, uma cooperativa de vans investigada por supostas ligações com a organização criminosa, o PCC, Primeiro Comando da Capital. Qual a natureza da atuação de Vossa Excelência nos serviços advocatícios prestados a essas entidades? Agora, jamais fui advogado do PCC e de ninguém ligado ao PCC. O escritório no qual eu era sócio-administrador, no período em que exercia atividade privada, tinha, graças a Deus, inúmeros clientes. Um deles, uma cooperativa. Aí, como se chegou a essa questão do PCC? Determinado deputado, na sua campanha para reeleição, pediu emprestado uma das garagens dessa cooperativa e fez uma reunião com pessoas que estariam auxiliando na sua campanha. Uma dessas pessoas, na verdade duas dessas pessoas, estavam sendo investigadas pela polícia por ligação dessas duas pessoas com o crime organizado. Senhor presidente, eu quero indagar ao doutor Alexandre Moraes se ele de fato acha que possui a isenção necessária para ser revisor da Lava Jato, tendo sido ministro desse governo, ministro da Justiça. Cinco colegas seus do ministério estão sendo investigados. O senhor se acha isento? O senhor que era um homem forte, Geraldo Alckmin? O senhor que prestou serviço para a candidatura do senador Aécio Neves, recebeu R$360 mil na última campanha eleitoral? O senhor que advogou para Eduardo Cunha? Era importante que o senhor falasse dessa relação com Eduardo Cunha, porque o que nos chegou aqui é que, na verdade, a indicação do senhor para ministro foi decidida em conjunto entre o senhor, entre o presidente Temer e o então poderoso presidente da Câmara dos Deputados. Que eu me julgo absolutamente, se assim for o entendimento de Vossa Excelência, me aprovando, é capaz de atuar com absoluta imparcialidade, absoluta neutralidade, dentro do que determina a Constituição, sem nenhuma vinculação política partidária, porque a partir do momento que alguém é honrado com a indicação, aprovação e posse como ministro do Supremo Tribunal Federal, deve ter um único objetivo, que é aplicar o que a Constituição determina. E a Constituição é apartidária. Respondeu também sobre acusações de copiar trechos de livros de outros autores, sem dar os devidos créditos autorais. O caso foi notícia nacional e internacional. Em outro livro, Moraes usou de trecho idêntico a livro escrito por Celso Ribeiro Bastos e Ives Gandra da Silva Martins. Neste caso, juristas apontam não haver plágio por ser um trecho curto e sem conceitos inovadores, mas apontam que se trata de negligência acadêmica. Depois da indicação pelo presidente Temer, o nome de Alexandre de Moraes foi sabatinado e aprovado no Senado Federal. E hoje, portanto, ele toma posse nessa cerimônia que está marcada para as 4 horas da tarde. Acontece no plenário do STF. Prometo, bem fielmente, cumprir os deveres do cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, em conformidade com a Constituição e as leis da República. Declaro empossado no cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, Sua Excelência, o senhor ministro Alexandre de Moraes. O Brasil, a Constituição de 88, ela adotou o livre mercado, a livre concorrência, o regime capitalista, não há nenhuma dúvida, mas ponderou com alguns princípios importantes, a defesa do consumidor, a defesa do meio ambiente, ou seja, a Constituição já em 88 colocou um capitalismo moderno. O Brasil adotou, e nisso o Supremo Tribunal Federal teve um papel importantíssimo, o Brasil adotou as pautas mais importantes de todo mundo.
a questão da união estável é homoafetiva, a questão da consagração é do direito de reunião, no caso da marcha da maconha, a questão da lei da biossegurança. O Brasil avançou a defesa do meio ambiente. Jovem advogada provocou tumulto e constrangimento na semana passada ao escapar do detetor de metais no Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek, em Brasília. Interceptada a caminho do avião, conseguiu, diz a Sônia Rassi, o que nenhum réu da Lava Jato conseguiu: derrotar a PF. Protegida por uma carteirada do maridão, jovem juiz da Suprema Corte, diz a Sônia Rassi, ela embarcou atropelando a PF, o comandante do avião e a lei. Mulher do ministro Alexandre de Moraes, que a partir desse momento deve explicações cidadãs à nação. Em 2019, Moraes ordenou que uma reportagem da revista Cruzoé fosse retirada do ar. A matéria tratava da declaração de Marcelo Odebrecht, que citava Toffoli como um dos envolvidos no esquema de corrupção. Segundo a delação, o ministro Dias Toffoli foi mencionado como amigo do meu pai, se referindo à amizade de Lula com Toffoli e o pai de Marcelo Odebrecht. Toffoli comentou que o conteúdo da matéria eram mentiras e ataques divulgados por pessoas que querem atingir as instituições brasileiras. E solicitou ao ministro Alexandre de Moraes que apurasse o caso. Além de retirar a matéria do ar, Moraes estipulou multa diária de R$100 mil caso descumprimento e ordenou que a Polícia Federal ouvisse os responsáveis do site e da revista em 72 horas. A decisão foi alvo de críticas por órgãos e associações de imprensa. A Associação Nacional de Editores de Revistas e a Associação Nacional de Jornais consideram que a decisão do ministro Alexandre de Moraes configura ato de censura inconstitucional e incompatível com os valores democráticos e que a legislação prevê recursos para danos morais e direito de resposta. A Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo disse que a medida é uma ameaça à liberdade de expressão, que é grave acusar de difundir fake news quem faz jornalismo com base em fontes oficiais e documentos, que é ainda mais grave utilizar este conceito vago para determinar a supressão de conteúdo jornalístico e que é alarmante o fato de o STF adotar a medida em um caso que envolve o presidente do tribunal. A Associação Brasileira de Imprensa declarou que espera que o Supremo reveja a decisão que classificou como teratológica absurda e que o STF restabeleça com a urgência que o caso requer o direito à informação e à liberdade de imprensa. A ABI afirmou ainda que, como guardião da Constituição, o Supremo não pode advogar em causa própria, criando casuísmos jurídicos que violam princípios e direitos que deveriam ser protegidos pelo próprio tribunal. Sobre o caso, o ministro Marco Aurélio Melo afirmou que a decisão de Moraes foi censura e um retrocesso. Em abril de 2020, Alexandre de Moraes se envolveu em mais uma decisão polêmica ao suspender a nomeação do diretor-geral da Polícia Federal em razão da proximidade do candidato à família do presidente Bolsonaro. O ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, suspendeu a nomeação de Alexandre Ramagem para a direção da Polícia Federal. A decisão é liminar e foi tomada em ação movida pelo PDT. Alexandre de Moraes viu indício de desvio de finalidade na escolha do delegado. Alexandre de Moraes afirmou que, embora não possa mudar subjetivamente a administração pública, o Poder Judiciário pode impedir que o Executivo faça em discordância aos princípios e preceitos fundamentais básicos. O presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, apoiou a decisão por entender que poderia ser um ato de aparelhamento da Polícia Federal. É uma liminar, no meu entender, absurda, com todo respeito, tem o senhor Alexandre Moraes. Se uma margem não pode ficar na Polícia Federal pelo critério de amizade, como ele alega, ele não pode ficar também na BIM, Agência Brasileira de Inteligência. São agências importantes e de muita responsabilidade. Então, no meu entender, foi uma liminar que não tem como proceder. Agora, eu tenho pressa. A Polícia Federal é uma instituição
permanente, tá? E ela tem que continuar com sua normalidade e com seu trabalho. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, determinou hoje que a Polícia Federal colha o depoimento do ministro da Educação, Abraham Weintraub, sobre as declarações feitas na reunião ministerial do dia 22 de abril. Na ocasião, o ministro pediu a prisão dos integrantes do STF. Weintraub tem 5 dias para prestar depoimento. A decisão de Alexandre de Moraes faz parte do inquérito das fake news. Moraes afirma que a manifestação do ministro da Educação é gravíssima porque ameaça a segurança dos ministros da corte e lesa a independência do Poder Judiciário e a manutenção do Estado de Direito. O Ministério da Educação, até agora, não se manifestou. O jornalista Alan dos Santos foi um dos alvos dos mandatos de busca e apreensão da Polícia Federal em inquérito que investiga a publicação de fake news contra ministros do Supremo Tribunal Federal. Em vídeo, Alan afirmou ser crítico ao trabalho do STF, mas se defendeu das acusações de divulgar notícias falsas. Os policiais chegaram colocando a arma na minha cabeça, na minha esposa, pedindo para que levantássemos as mãos como se criminosos fôssemos. Mas, na verdade, não há crime algum. Estão tentando inventar um crime chamado fake news. Só que, como não há crime, eles querem colher provas para inventar uma lei e, assim, criminalizar retroativamente o meu trabalho de jornalismo. Aí, de repente, quando eu chego na cozinha, 2 policiais com pistola na minha cara e na minha esposa grávida de 9 meses. É agora que eu vou criticar mais ainda. Não esperem de mim um espírito de um homem fraco, frouxo, que fica chorando. Eu vou continuar sendo jornalista e vou continuar criticando. Isso não é democracia. E não fique você em casa. Ai, tadinho do Alan. Tadinho do Brasil. É o Brasil que está em jogo. Luta pelo Brasil. E o que está acontecendo é uma destruição do país. Moleque! Ele é moleque. Só que mais do que isso, é um criminoso. Porque até então ele era só moleque. Agora, botar a polícia, exatamente como ele criticou nesse vídeo, colocar a Polícia Federal para botar uma arma na minha cabeça e na minha esposa, destravada, por causa de piada e de crítica, agora ele passa a ser criminoso, ditador. E a PF bateu 6 horas da manhã na minha casa hoje. Eu levei um susto, tocou o telefone aqui, eu atendi a mulher aqui da portaria do condomínio e disse: olha, o pessoal tá querendo entrar na sua casa, eu até achei que fosse ladrão, né? Aí ela falou: não, é a Polícia Federal. Bom, aí eu sosseguei e já imaginava que era questão do inquérito do STF para combater fake news, investigar gabinete do ódio, todas essas coisas aí que vocês já estão carecas de saber, como Alexandre de Moraes, né? Então, o que aconteceu? Eles entraram aqui, muito gentilmente, né? Inclusive, assim, pedindo desculpas. Por quê? Eu perguntei para eles: do que se trata esse mandado de busca e apreensão? Qual é o fato, né? Ele disse: nós não sabemos. Pois é, é verdade. Eu tô aqui, eu não vou mostrar porque tem meu endereço aqui, mas vocês podem ver, o inquérito aqui está na minha mão. E esse inquérito, então, diz que o ministro Alexandre de Moraes, relator, etc, etc, manda que a Polícia Federal faça busca e apreensão de computadores, tablets, celulares, outros dispositivos eletrônicos, bem como outros materiais relacionados aos fatos aqui descritos. E aí, este documento aqui, o mandado de busca e apreensão do senhor Alexandre de Moraes, não cita um fato. Não tem um fato. Não se sabe do que se trata. Eu não sei do que eu estou sendo acusado, eu não sei quais são as provas, eu não sei quais são os supostos crimes que eu estou sendo enquadrado, eu não sei se é uma coisa civil, eu não sei nada. Simplesmente vieram aqui, buscaram meu computador, buscaram o meu celular, que são meios de trabalho, o meu de ganha-pão, o meu em que eu exerço o meu trabalho. Hoje foram 29 mandados de busca e apreensão do Alexandre de Moraes da Polícia Federal. Pegaram 8 deputados, Felipe Barros, Bia Kicis, o Luiz Felipe de Orleans Bragança, foi uma cacetada de gente no meio desse rolo, pegaram o Alan dos Santos, até um humorista lá que eu não me lembro o nome dele, muito engraçado. E agora o STF me manda para investigar minha vida. O inquérito, para mim, humorista. Até parece que a Sarah Winter, todo mundo foi abordado pela Polícia Federal. Eles não vão me calar, de maneira nenhuma. Pelo contrário, eu sou uma pessoa extremamente resiliente. Ele vai mandar prender? Eu quero ver ele mandar prender 5 mil pessoas. Manda! Prender 5 mil pessoas, seu filho da p***,
seu arrombado. E a gente tem imagens agora que mostram o momento em que a Sarah Winter foi presa em Brasília hoje de manhã pela Polícia Federal. Ela vai ali à frente, né? A gente já conhece a Sarah Winter e os homens e mulheres, os policiais da Polícia Federal, a escoltando. Vale lembrar, né, Dani, que no despacho em que o ministro Alexandre de Moraes autoriza a prisão da Sarah Winter, ele pede que a prisão seja feita com a máxima discrição possível. A Polícia Federal prendeu nesta sexta o jornalista Oswaldo Eustáquio, investigado no inquérito que apura o financiamento de atos supostamente antidemocráticos no país. Oswaldo teve o sigilo financeiro e bancário quebrado por ordem do ministro Alexandre de Moraes na semana passada, que também cobrou o envio de relatórios financeiros e pagamentos efetuados ao jornalista pela monetização de vídeos e publicações feitas em suas redes sociais. Contou agora há pouco sobre as contas do Twitter que foram retiradas do ar, principalmente de apoiadores do presidente Jair Bolsonaro. Na semana passada, o ministro Alexandre de Moraes mandou bloquear perfis em redes sociais de políticos, ativistas e empresários apoiadores de Bolsonaro, mas muitos driblaram a decisão, mudando as contas para outros países. Na terça-feira, o ministro, então, determinou que as redes sociais bloqueassem essas contas no exterior. O Twitter bloqueou os perfis do ex-deputado Roberto Jefferson, do empresário Luciano Hang, do blogueiro Alan dos Santos e Sara Giromini, entre outros. O Facebook optou por questionar no próprio Supremo Tribunal Federal a determinação do ministro Alexandre de Moraes. Em nota, o Facebook afirmou que a ordem de Alexandre de Moraes é extrema e representa riscos à liberdade de expressão fora da jurisdição brasileira, que entra em conflito com leis e jurisdições ao redor do mundo. Em nota, o Facebook diz: respeitamos as leis dos países em que atuamos. Estamos recorrendo ao STF contra a decisão de bloqueio global de contas, considerando que a lei brasileira reconhece limites à sua jurisdição e à legitimidade de outras jurisdições. Nesta sexta-feira, Alexandre de Moraes aumentou a multa aplicada ao Facebook de 20 mil para 100 mil reais por dia de descumprimento da decisão e decidiu intimar o representante da plataforma do Brasil para prestar esclarecimentos. O Facebook anunciou que cumpriu a determinação do ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, e tirou do ar páginas e perfis de apoiadores do presidente Jair Bolsonaro, suspeitos de espalhar fake news. O anúncio foi um dia depois de o ministro ter aumentado o valor da multa diária ao Facebook. Ministro Alexandre Moraes, ministro Alexandre Moraes, ministro Alexandre Moraes.